tá valendo? Já tá valendo? Então tá valendo, você pediu, você me xingou mais do que um ministro da economia em era de inflação. Eu atrapalhei este homem mais do que as obras da Avenida do Estado, atrapalham qualquer paulistano, e por isso ele volta hoje, meu amigo Cássio Cortes. Salve, salve. Não conseguimos tomar um, um drink, comer uns frios. Isso aqui não e... tinha da última vez que eu vim, é, não tinha. hein? Estamos evoluindo, estamos evoluindo, graças super superchat dos nossos inscritos inscritos ou não inscritos e seja muito bem-vindo mais uma vez que satisfação enorme Os é... cortes do canal ficaram não, não, maravilhosos disse, é, é o maior corte da história um corte de 30 minutos eu fui <laughs> interrompido tantas vezes que o corte ficou com 30 minutos é verdade eu, eu me desculpo aqui já me desculpei antes mas eu vim aqui para te defender não sim é, bom eu, eu acho que é indefensável eu mesmo assistir falei cara como é que pode <laughs> mas era a primeira vez hoje é o quadragésimo você na roda você vem no primeiro e no quadragésimo olha, só datas cabalísticas olha. então hoje eu prometo que você vai contar pelo menos a história que todo mundo fala sem interrupções não, eu vou te primeiro eu vou citar um conto do Fernando Sabino que eu gosto muito que chama Deixa o Alfredo falar <laughs> é, que o cara tá na, na tem uma discussão de dois caras na calçada assim e um cara vai falando é mas Alfredo você tem que entender que não sei o quê, e Alfredo é, mas eu acho que... É, o cara, não, Alfredo... E o cara tá no apartamento do quinto andar ouvindo a discussão. Mano. Na décima vez que o cara interrompe o Alfredo, o cara grita lá de cima, oh, deixa o Alfredo falar, eu quero ouvir o que o Alfredo tem para falar, pô. Fui chamado de Faustão para baixo. É, eu vou te falar, João é Primeiro, tem vários disclaimers que a gente tem que fazer aqui. É... Aquele podcast foi ao ar faz um ano, né? E é como você lançou o canal de cortes agora... É, utilizando a mão de obra de João Delarco, um abraço. Amanhã estaremos no Carro Cortes by Lint. Siga lá, é, João Delarco e eu. É... Tem gente que acha que aquilo é de agora, não, galera? Isso aí é de um ano atrás. É, na verdade, acho que final de junho. É. Então, é, no começo de em maio. Também maio, ó. Tá um um é Natal. Um isso aí. Isso aí. É... <laughs> então, em defesa de João um Acleto, é... fazia menos de. Não, em 2022, né? Já fazia é. um tempinho que eu tinha saído do. Não, não, fazia menos de um ano que eu tinha saído do é. Acelerados. É. E aí eu estava. Eu não fui um entrevistado muito bom também, porque eu estava escolhendo muito as palavras ainda. Era uma coisa. Foi um processo muito traumático e ali a coisa ainda estava. É, é... Entalada. Não é que estava é. entalada, tinha muita coisa que, que a gente não tinha nem. Nem vontade de falar assim. Então, tem muitas que a gente não tem também mais ainda. <laughs> Continua não tendo, aliás. Mas então, eu acho que eu também estava sendo muito, muito lento, muito prolixo. E aí a coisa também é, é, acabou saindo um pouco do trilho. E você já fez a sua hum. defesa várias vezes que você estava começando, né? Ali, é, então... Na verdade, eu já tinha tido a experiência com o Edu. Sim. E lá eu era extremamente xingado também por, por, por interrupções um pouco abruptas. Mas ali, na verdade, como era uma coisa que eu sempre quis fazer e tive oportunidade via sinal, aliás, um abraço pro Fabião. Salve, Fabião. É. Tamo junto. <laughs> aliás, vamos falar disso. Pô, eu achei do caralho o que você fez lá com as RAM. Eu achei Pô, obrigado. Uma puta ideia. Tem do dois, Abate né? Também. Tem o do Abart também. O Albert também, muito obrigado. fazer até até outros a aí. Do, a foto do Abart. E a segunda coisa foi o seguinte: aquela história para mim não era muito fresca na memória, porque a gente tinha conversado antes de você sair, no fevereiro de 21, se eu não sim, me engano. Sim. Se a gente foi na sua casa e tal, conversou. E... não tinha nem sofá na minha casa ainda. exatamente e aí eu fiquei eu tava, eu tava ansioso para saber como se eu fosse um espectador sim sim e inexperiente também para conduzir aquilo sozinho enfim eu, eu errei que, é não mas eu acho que eu também tava querendo me ater muito a detalhes que, que são coisas que é, enfim talvez hoje Sabe, com o tempo passando assim, já já não tem tanta tanta importância. Mas vamos para o corte, antes de começar a falar <laughs> dos nossos patrocinadores e dos brindes que eu trouxe aqui, e Cássio também trouxe. Ó, esse superchat é o seguinte: ó, é o boné oficial do 09, nossa temporada. Esse ano a gente está correndo na Gold Classic. Estamos também aguardando aí o início da Fórmula Inter, com apoio da Motul, da Delint. tem outras categorias vindo aí no horizonte que eu não posso conversar por enquanto. Então vamos fazer o seguinte, você vai fazer o super chat aqui. Quem fizer o super chat do boneco do 09, depois a gente vai fazer uma auditoria se essa pessoa também está inscrita em Cássio Cortes e aí se ela tiver, ela leva. Senão a gente vai descendo, né, até o valor mais baixo que tiver inscrito. <laughs> exatamente, exatamente. O super chat aqui, é, às vezes Muita gente participa, às vezes pouca gente participa, e se ninguém participar, fica para nós. Mas daqui a <laughs> pouco eu falo desses prêmios, o mais importante é esse aqui, ó o 09, que você vai ver também nas pistas. Vai ter televisionado de, de Gold? A Gold de... Classic, um abraço para o Monteiro, ele fala: eu não promovo nenhuma corrida se não tiver transmissão ao vivo. Então, todas as etapas da Gold têm a transmissão é, no próprio canal da Gold, Gold Racing, no meu canal, Cash Cortes e imagino que o Luke Monteiro, para quem não conhece, né, narrador da Band Sim. e tal, ele vai dar um vai dar um jeito aí de fazer negociações <laughs> para estar na televisão, mas está muito no streaming e assim a qualidade da transmissão é nível broadcast, né, nível televisão e estreamos com Vitória lá em, em Guaporé, Eu nunca tinha dado em Guaporé, a gente está no Voyageur 777 lá dividindo com o PH Costa, o Paulo Organi também, um abraço, Voyageur da equipe Blitz Automotive é um canhão, tem uns 160 cavalos no, no pesão, só que o voajinho pesa 760 quilos a seco. Uma então delícia. é uma delícia de guerra. Guaporé é aquele que a gente foi no lançamento do Pulciabart? Não, o Pulciabart foi em Tarumã. Tarumã. Eu, cara, Hatecun. que sou gaúcho, nunca tinha ido a Guaporé. Pra você ter uma ideia do quão meio fora do eixo é assim, né? Guaporé é quantos quilômetros de Porto Alegre? São, sei lá, 200 e poucos quilômetros, mas Guaporé. Tarumã tá do lado de Porto Alegre, Sim. né? Guaporé meio que não é caminho para nada, você nunca passa por Guaporé. Então você só vai a Guaporé se de fato você for correr de carro em Guaporé, coisa que eu finalmente consegui fazer agora. Só naquela música do Guaporé. Que não tem Gua... nada a ver com essa Guaporé, né? <laughs> Guaporé, essa. Eu, eu achava que estranho Gilberto Gil cantando sobre uma cidadezinha do interior do Rio Grande do Sul. Na verdade, Guaporé é o antigo nome de Rondônia, se não me engano. Rondônia ou Roraima, acho que é Rondônia. Rondônia que é divisa com Bolívia, lá tá em cima, né? É. Perto do Peru. Enfim, Cássio Cortes, uh, as pessoas não cansam em dizer que não entenderam, que eu não deixei você continuar. Enfim, prepare o corte, João de Larco. <laughs> e uh, Além dos outros cortes, esse aqui é o que vai para lá. Vou substituir pelo outro. Aliás, já tá com mais de 116 mil views. É mesmo? E mais de e mil o xingamentos. Meu, esse AdSense <laughs> pinga para mim quando? Aí? Porque não, o problema sabe <laughs> qual foi? Ainda teve isso. Eu fui xingado e esse AdSense, eu só consegui fazer... É mil inscritos ou e, e seis mil horas ou não dez mil horas dez mil horas é mil inscritos e dez mil horas quando esse vídeo já estava com noventa mil sim então sim. Eu vou fazer as contas eu vou te dar deu pouca coisa é, vou te dar um deu, saco deu, de... deu uma bandejinha de frios uma bandejinha assim, de tá frios tudo... e tem um saco de ursinho fini <laughs> zero a zero bola ao centro é Conte nos sobre a sua saída dos acelerados e assim de princípio o que você sentiu o que veio sentindo, e o que realmente aconteceu e para quem foi sua parte. É isso que o povo quer saber. É, eu acho que, vamos lá, é uma novela um pouco longa já, né? O é... que, que eu recomendo? É... Eu decidi falar a primeira vez lá no podcast da, da Full Power, né? No Full Cast, que chamava, né? Que tava com você e o Edu. É... E aí depois, acho que mais ou menos uns seis meses depois, a gente conversou aqui. Então, se você estiver muito interessado, porque a fofoca está muito assim no seu sangue, veja esses dois vídeos aí longamente. Mas deixa eu tentar dar. É, tem uma coisa em Hollywood que chama High Concept, né? que é você tem que escrever o conceito de um filme, você está tentando vender um roteiro, alguma coisa, num guardanapo. É, tem um que eu acho muito bom que é do filme Alien. O cara vendeu o conceito do filme Alien para um grande estúdio por 100 mil dólares com a seguinte frase. É tubarão no espaço. <laughs> então. Então, vou... figurinha, parece verídico, é... um tubarão voando e um cara em cima. Eu vou tentar dar uhum. a versão mais curta, que... porque assim, a, o grande mistério dessa história toda, eu também não sei, eu, eu, também é um mistério para mim, né? Porque o Acelerados foi é, durante seis anos, né? Começou em 2014, até agosto de 2020, ali, pandemia bombando, e 20 de agosto de 2020, eu recebi uma ligação dizendo que a principal estrela da companhia não queria que eu estivesse mais lá e tudo bem é, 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 ele tem seus motivos até hoje eu não sei alô se quiser saber tem meu telefone pode me avisar me, me contar a versão dele que eu nunca nunca recebi pode quem sabe pedir desculpa pode quem sabe fazer um cheque também né porque eu tive que vender barato quase isso tudo mas enfim é, que eu tinha que sair e aí aquela coisa né cara é, a gente tentou administrar isso internamente ali ó, o restante da empresa no começo é, porque a gente tinha essas oscilações né, que vinham de vez em quando e a gente estava acostumado a administrar. Oscilações como? Desculpa. De Jana. exigência. Não, exigências que vinham, enfim. Cara, é, é, eu também não gosto de ficar falando mal da pessoa, até porque claro, claro. É, eu não tenho nem. É, como eu disse, eu nunca tive uma, uma, uma conversa olho no olho para me explicar, assim, que seria a coisa. Sinceramente, a coisa. Justa, decente e brother a ser feita, mas cada um é criado com, com seus respectivos valores, né? E muitas vezes é criado com alguns valores e depois adquire outros, né? É... E a gente tentou apaziguar isso. Nesse dia, nesse instante zero, cara, imediatamente eu fui retirado da televisão. 20 no... de julho. 20 de agosto de 2020. 20 de agosto. A gente estava tentando, uh... sabe? Vai passar, vamos, aqui as melancias vão se assentar. É. E aí, também coisas de conhecimento público. No fim de 2020, a empresa dona do Acelerados foi vendida para o grupo SBF, que é uma empresa bilionária, dona da Nike, da Centauro no Brasil, por 60 milhões de reais. É, e eu sempre fui um sócio minoritário do Acelerados. né Então, uma das coisas. Porque aquela história, né a partir do momento que é, a sua mulher diz que você tem que sair de casa, mesmo que você ache que você não tenha feito nada, você não quer mais ficar em casa com a, a mulher que não quer ficar com você, né? Então, eu estava sempre também no radar a, a, a ideia de vender minha parte. Então, beleza, eu vendo a minha parte, saio. É... Só que a gente estava esperando para ver se faria sentido eu vender a minha parte para os acionistas majoritários da empresa, que é a empresa chamada NWB, que é conhecida no mercado, é dona do Desimpedidos, né? O maior canal de futebol do mundo, que acompanha o Big Brother e o Fred do Desimpedidos. Era tudo a mesma casa, né? Desimpedidos, Acelerados e tudo mais. É... E aí, quando rola essa venda da, da NWB pro grupo SBF por 60 milhões de reais, eu pensei, puta, agora vamos, vamos resolver, né? Já tem números. Não, entrou entrou grana, né? Vamos conseguir vender. E não houve interesse em comprar a minha parte. E aí que eu. E tudo isso, é uma coisa importante falar também. Ó, todo esse processo começou em agosto é, de 2020. A venda da NWB acontece em dezembro de 2020. É. Então, aí já tem agosto, setembro, outubro, novembro, devendo cinco meses de. de cara, de, de muita angústia, né? Mas o que que eu quero dizer é o seguinte. para quem tá assistindo, né? Tá tudo igual. Os vídeos estão indo pro ar no YouTube. Eu não tô aparecendo na TV, cara. Ninguém notou. Porque era um programa que passava às sete e meia da manhã no SBT, né? Difícil, de... Pega o, o demográfico ali do, do SBT às sete e meia da manhã de domingo. É. Mulheres é, 50, plus, né? Que é um demográfico muito diferente do que é aqui, né? Aqui que as pessoas acompanham e vêm, a galera que realmente gosta. Então ninguém notou. Um dos comentários foi esse: Eu nem sabia que o acelerado passava na TV. É. Não, isso sempre acontece. E, e até por isso, cara, não é uma crítica às pessoas, né? O mundo hoje é. É tanto conteúdo, é tanta coisa, que é exatamente o que a gente falou no começo. O corte do negócio de um ano atrás foi hora ar agora, as pessoas acharam que aquilo era quente, entendeu? Exato. Então por isso que a gente é, não se incomoda de, de explicar de novo para as pessoas, porque ninguém, ninguém tem como acompanhar tudo, ninguém tem obrigação de ter acompanhado tudo. É, mas aí. A SBF comprou, eu falei, agora, beleza. Os caras compraram 51% da empresa, não custa nada comprar um pedacinho a mais e resolver essa questão. Afinal, a principal estrela da companhia é quer é que eu saia. Vai resolver. Não resolveram, não demonstraram interesse. E aí sim que se iniciou um processo difícil, cara, difícil pra caramba, que é você vender uma parte minoritária numa empresa e eu te digo, pô, João, você quer. tô saindo, cara, do Acelerados. A primeira reação de. Cara, eu falei com muita gente. Falei com, com vários players grandes aí do, do mundo de conteúdo, do mundo de automobilismo do Brasil. E é um, um pitch de vendas quase impossível, né? Eu chego, ô João, tô afim de, de sair da aceleração, tá afim de comprar a minha parte? Aí você fala, pô, primeiro para quem olha de fora. Né? Pô, mas por que você quer sair? É tão bacana e tudo mais. Aí você, não, é, tem um monte de coisa, assim, você pode até criar um discurso, não, porque eu tô querendo empreender, tô querendo fazer minhas coisas e tudo mais. É, mas, mas então por que você está querendo sair? É, não, porque tem um outro cara ali querendo que eu saia. Então, como é que você vai vender? Né? Então, tem esse, essa dificuldade. E tem a outra dificuldade, que é quando você fala com, com gente grande mesmo. Essas pessoas não têm interesse em comprar uma parte minoritária. Né? Essas pessoas querem comprar o controle. O controle não estava à venda. Né? O controle de recente é trocado de mãos. Então, foi uma situação muito, muito difícil de eu conseguir resolver. E, e no fim, que é... Para encerrar esse capítulo aí, acabei conseguindo vender a minha parte para a TSO, que é uma empresa que todo mundo conhece, é referência de excelência de, de, de produção de evento uh, automotivo no Brasil. É, e acabou sendo. Eu, cara, eu vendi muito abaixo. O que, que é importante, né? O, a empresa tinha sido vendida em dezembro de 2020, a NWB, a dona do Acelerados. Então, quando ela vendeu, ela fez um valuation do Acelerados, né? Tinha um valor de mercado. É, eu acabei vendendo por talvez um pouco menos da metade desse valuation mas vendi para uns caras que são muito sérios que conhecem o negócio e que me pagaram e beleza tchau PT saudações vive a sua vida aí porque quando você isso era outra coisa que levou muito tempo assim muitos meses de negociação quando você é um acionista minoritário e entrou em, em algum tipo de disputa com, com um outro minoritário que foi o que aconteceu. Na verdade, eu não entrei, né? <laughs> eu fui entrado na disputa. Mas aí você chega pro cara que é o controlador, que tem 51, e fala: "Pô, compra a minha parte". Primeiro que ele não tem estímulo nenhum para isso, né? Ele já tem o controle do negócio. Agora, se ele de fato quiser, não, vou conciliar, vou resolver isso aqui, eu compro a sua parte. Cara, você está falando de beleza, eu compro a sua parte em 48 vezes e nesses quatro anos você não vai poder competir comigo, afinal eu tô te pagando, né? É... Então, qualquer tipo de acordo desse tipo é muito dolorido, assim, né? Você Não permite essas coisas. Né? Então, o fato de eu conseguir achar um comprador externo que arrancou o band-aid e eu pude vender num dia e, e tocar, suas coisas no tocar outro. minhas coisas no dia seguinte acabou sendo espetacular. E, no fim das contas, foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida, né? Eu consegui. Para tinha muito bônus legal para quem via de forma, tinha muito ônus também. Então, eu consegui me livrar. É, desse ônus e continuo tendo eu acho eu falava isso sempre a equipe que a gente montou ali no, no fim da minha, da minha estada lá aquela redação para mim era a melhor redação jornalística automotiva do Brasil que era é, era a mesa assim vou falar na ordem que a gente sentava o Gerson, eu o bola, o Mococa, o João e depois entrou o Daniel Teles também mais no fim a gente montou um timaço ali tinha um time de edição da NWB muito forte cara. É, alguns conteúdos ali tem, tem dedo de, de editores muito bons O Raul Carvalho, o Paulo Taman Alguns que estão lá até hoje é, Tinha uma equipe de produção da NWB muito forte Então a gente conseguia fazer conteúdos muito bons é, Então assim A empresa Acelerados é, Que era Controlada pela, pela NWB né? é, A empresa Acelerados Não fez Eu não tenho nenhum tipo de De, de, de mágoa, rancor Sempre agiu de forma correta, né? É... <laughs> a NWB não resolveu a minha situação, o grupo SBF também não, mas aí são decisões é... frias prussianas de negócio, né? É... Beleza, o cara tem o controle, ele não quer comprar, faz parte, me coloca numa situação terrível, né? É... Mas enfim. Você vai para já que você precisa, como se você precisasse vender, né? É, é, é o que a gente fala, né? Tem o, o buyer's market e o seller's market, né? O, é. Eu estava eu ali no mercado de, de, de comprador, mas o, pro, o problema principal é você vender, é, tentar vender algo, é que igual vender um maré turbo com problema, não, não. cara. É muito difícil, entendeu? É igual vender um carro que sai de linha. Você não, não tem o controle da empresa para oferecer e a verdadeira razão. É, que você está vendendo é porque, inexplicavelmente, um outro sócio minoritário pediu sua cabeça, sem nunca te explicar por quê. Então. Agora, é, é nisso até que as pessoas se, se pegam, né? Não teve um gatilho? Não teve um dia que você falou assim? Hum, talvez não, não tenha. Assim. Talvez tenha tido. Alô, me conta aí. Não sei. Não sei. Para mim, não teve. E, assim, vamos lá. Vou dar as datas. Essa ligação em que pedem para eu sair é 20 de agosto de 2020 e o momento em que cai. O pagamento da TSO pela minha parte é 20 de agosto de 2021. Toda a novela durou exatamente um ano, 365 dias. Então você imagina a quantidade de conversas que houve com a diretoria da empresa, com os outros sócios, Leia, Sugerson. Então eu tinha muita informação de bastidor. E In... você ainda trabalhando lá? Trabalhando lá todo dia, todo dia. Então, assim, se de fato houvesse um gatilho nítido. É... Em uma semana resolve. Não, não, não. Teria me sido dito. Sim, não. eu não eu, Quando deu o gatilho, já falar Tá não, fora, velho. Não, não quero não, não, mais. Não, mas é. eu digo assim... É, é, a gente sabe foi, porque... Foi um processo. Não, não foi um processo. Foi um desejo de, de aparecer mais. E, e, ah. Entendeu? Eu, eu só posso imaginar isso. É, e aí tinha que escolher um dos dois para derrubar. E acabou caindo eu, entendeu? Mas eu digo assim... E tudo bem. Pode ser antipatia pessoal. Tá tudo certo, cara. Só... É, existem formas de você conduzir isso, de forma que, no mínimo, reconheça a contribuição dada pela outra pessoa ao longo daqueles sete anos anteriores. Então. E a criação também, né? Tudo, tudo, cara. Mas eu digo assim, você não faz isso, né? Você, não, você, não, você, você conversa e resolve, entra num acordo, entendeu? É, e, e com a quantidade de amigos que estão na mesma condição, poderia ter achado um comprador. É uma coisa é. porque ó cara não aguento mais sua cara. É o seguinte, é, a gente vai juntar Tônio, aqui... massa, sei lá, qualquer um. Não precisa nem ser. Você tá falando de, nomes, de... Conhecidos, é, nomes conhecidos. É Tá cheio de nomes com dinheiro que querem reconhecimento, Menos conhecidos, né? não, menos conhecidos que poderiam caras de negócio, entendeu? É. Que poderiam, cara, eu, eu gostaria de ser seu sócio. Eu compro a parte dele, entendeu? É... Mas enfim, cada um sabe a dor e a delícia de ser o que é. Não, que, que não cabe a nós tentar entrar na cabeça da pessoa para entender o processo decisório dela. A única coisa que eu posso dizer aqui é, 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 é reportar, como jornalista, né, o que, que a minha câmera filmou ao longo desses 365 dias. Aí. Bom, muito bom. Conversa. Mas, em resu... não, mas... se tivesse tido um gatilho. É... Em algum momento, sei lá, o Gerson... Pô, mano, mas também você fez aquela merda lá, entendeu? Eu, tipo, não... Ninguém nem levantou a mão e falou... Em nenhum momento. Você não lembra aquele dia lá? É, em nenhum momento. Em nenhum momento. É uma, uma teoria acer... Uma, uma teoria e uma história acer... E outra, eu não sou louco, né? É óbvio. Se eu tivesse... Um pouco. Se eu tivesse... Mas não a esse não, não. ponto. Eu, eu sou louco, mas não sou burro. <laughs> né? é, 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 se eu tivesse aí. feito algo... eu Putz, será que naquele dia que eu fiz tal coisa... É... Eu não pisei sim, em algum sim, calo, sim, entendeu? Sim, sim. Não, não foi. Isso é louco, mas não rasga sem anos. Exato. Exatamente. <laughs> Bom, para você que estava em dúvida sobre essa história, enfim, ele contou boa parte dela aqui, é, na totalidade, eu acho. E nossos amigos trabalhando acelerados não se sintam tipo puta, vamos falar disso de novo, tal não é nada pessoal, tal é porque teve esse corte aqui vai ser Mas vamos lá, vamos lá. É, tem que haver. Por que a gente está até hoje falando sobre isso? Dois anos depois. Porque você faz falta, meu amor. Não, cara, porque eu sou um profissional de comunicação, você também. É, eu sou um profissional de comunicação é, que é remunerado para pensar em comunicação há mais de 20 anos. É, eu fui head de comunicação de uma multinacional que fazia coisas como corrida de avião com um milhão de pessoas na praia. Por que eu estou dizendo isso? Existem coisas que são básicas na, na, na gestão de comunicação. gestão de... Isso é uma crise, né? Você tem uma empresa que, que tinha três, três faces para o público, né? três apresentadores que eram a cara do negócio, e aí você, por motivo A, B ou C, tirou um. Bom, você precisa... É, vamos usar termos modernos, né? Você precisa adquirir o controle da narrativa, você precisa é, sentar e... Oh, que, o que a gente vai dizer para o público? Explicar. Explicar. Tinha mais de um milhão e meio de pessoas que já seguiam. Isso nunca foi feito, né? E, e o que, que aconteceu que também ficou uma coisa muito. É, muito manca, né? Em termos da, da, do discurso, da narrativa. É, bom, tô, tô passando a cronologia toda aí. É, a gente estava tentando fazer essa solução de negócio. A gente lê esse: eu tentando vender a minha parcela minoritária. Tá? Eu estava no mercado desesperado, batendo em portas. Você pode falar quantos por cento era, Cássio? Cara, a, a NWB tinha 51 e os outros três tinham 49, mas a divisão não era exata. Mas só para ter uma ideia de grandeza aí. Uhum. É, eu estava ali batendo porta loucamente no mercado tentando vender. É, e essa seria a solução. Eu falei, cara, eu só saio quando comprar a minha parte. Se vocês não querem comprar a minha parte, eu preciso achar um comprador. Tava rolando esse processo. E aí, por coincidências da vida. É, o acelerado saiu do SBT, que isso é outra coisa importante da gente frisar aqui. Tem muita gente que acha que teve a ver com, com algum problema com a Band, porque coincidiu. né? Na verdade, o acelerado saiu do SBT, ficou alguns meses fora da televisão, e aí entrou na Band em julho de 2021. Exatamente. Está prestando atenção nas datas aí? A novela começa 20 de agosto de 2020, aniversário da Roberto, dia que eu quebrei o porquinho da minha casa, da, da minha poupança, e dei. Comprei minha casa. Então, o que começou às 9 da manhã, como, caramba, gastei todo o meu dinheiro no meio da pandemia para comprar uma casa, mas hoje a gente vai celebrar isso no aniversário da minha esposa. Duas horas depois, virou, mano, você está fora da empresa. É, <laughs> meu Deus do 20 céu. 20 de agosto de 2020. A barriga gelada. 20 de agosto de 2021, eu concretizei a venda da minha parte, exatamente um ano, presta atenção nas datas. Julho de 2021 acontece a estreia do acelerado na Band é... e aí dentro dessa coisa não não pode estrear na Band eu já estava fora da TV no SBT entendeu é ele quem costurou o negócio da Band não eu sei não. o ponto é o seguinte uh... uma vez que haveria o anúncio da estreia do acelerado na Band de fato não fazia sentido nenhum eu estar envolvido nisso né é porque eu estava de saída só que aí aconteceu esse esse gap na narrativa, entendeu? O Acelerados falou... Oh, tá estamos estreando na Band, com dois apresentadores. E, e colocamos um vídeo lá, que, que é o vídeo... O, o vídeo da minha despedida só, só tem eu, né? Que é a, a minha despedida com o vídeo do Flechinha. Porque foi algo... Que Flechinha? O, primeiro, a primeira diária de gravação do, do Acelerados, a primeira abertura de câmera do Acelerados, acontece em abril de 2014 que eu quis contar a história do Flecha de Prata, que era o carro do Andréas Mateis, campeão brasileiro que o Nene Finote da LF Competições, um grande abraço, é, restaurou. Essa foi a primeira diária. E aí a gente já sabia no segundo semestre de 2020 que os dias no SBT estavam meio contados. Então eu fiz o retorno do Flechinha, porque eu, eu tinha feito o primeiro vídeo, mas eu não tinha corrido com o carro. Eu queria correr com o carro para marcar essa despedida então é a gente fez esse vídeo de despedida tipo é um vídeo poético ciclos da vida que começam e se encerram e tal e ficou uma coisa Coringa esse vídeo ou vai marcar a nossa saída do SBT se as coisas se resolverem ou vai marcar a minha saída se <laughs> as esse coisas vídeo já tinha ido para o ar não, não não tô te contando como é que o vídeo foi feito o vídeo foi esse vídeo foi pro ar foi para lá no comecinho presta atenção eu tô prestando. não o vídeo primeiro vídeo primeiro vídeo dos acelerados é volta lá no, no canal do acelerados e coloca por data primeiro vídeo que vai ao ar é um vídeo que eu me orgulho muito que é um roteirinho publicitário mesmo que é você é daqueles que sempre dá uma olhadinha para é, trás, pra trás depois de estacionar o Isso carro é muito fato é esse é o teaser aí o primeiro vídeo é volta rápida com o Jaguar F-Type na época era dois vídeos de semana. O segundo vídeo é a história do Flecha de Prata. Entrevistando a Ana e tudo Sim. mais. 2014. Eu prestei atenção. No segundo semestre de 2020, eu combinei com o finalte de fazer uma corrida com o flechinha e hum. contar aqui que tudo começou e agora, correndo, a gente encerra um ciclo. Entendeu? Esse é o vídeo. A gente fez esse vídeo já com essa cabeça. Isso no fim de 20, entendeu? Ou vai ser. Vou, ou vai ser o, ah, o fim do ciclo é o SBT? No fim de 20. É. Você já sabia em agosto de tu, 20 que já tinha recebido a ligação. É, não, a, a, o processo está ali, mas uhum. a gente também sabe que, que a, os, os dias no SBT estão contados, entendeu? Entendi. Então a gente fez um vídeo que poderia servir esses dois propósitos. Ou fim de ciclo do acelerado no SBT, ou fim de ciclo do Cássio no Acelerados. Meu Deus. O vídeo estava pronto com essas duas possíveis narrativas, entendeu? É, e aí, em julho. Cara, foi uma coisa tipo assim, o, o programa estrava no domingo. Tudo de novo. Tá uma grande negociação de bastidores para resolver. É... Tá merda, hein? E em... o programa ia estrair na Band no, no sábado. Na terça me falaram, não, você é, tá fora da Band e não dá para é, A gente vai ter que anunciar a Band sem você. Eu falei, beleza, eu não, não posso falar nada, né? Enquanto vocês não comprarem a minha parte, esse negócio não tiver finalizado, eu não vou falar nada. Então, acelerados... Unilateralmente é, estreia na Band sem eu e posta esse vídeo. Valeu, Cássio! Estou só eu ali com flechinha, com o finote, o um vídeo emocional bonito até. É. É, gosto desse vídeo. E aí ficou aquele. Mas e o Cássio? Foi cri, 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 cri Até agosto de cri, 21. Cri. cri por 40, 50 dias até eu fechar o negócio. Aí que eu falei, galera, eu tô saindo, vendi minha parte para TSO, obrigado. TSO, tô lançando o meu canal. Você já tinha o canal CCC? Não tinha. Nasceu o curso de não, show? Não não, não, não. A gente fez o um podcast é, era Eu fazia, foi quando... Foi justamente aquele momento de auge da, da pandemia, pandemia quarentena, é. nada para fazer. Eu comecei esse podcast porque foi o meu insight de... Eu não podia ter canal no YouTube. Ninguém na NWB faz todo sentido. Nem né? pessoal. Não pode ter. Imagina, sei lá, ter o Desimpedidos, aí o Fred do Desimpedidos tem um canal. Não é, faz sentido. Um é. Então, a gente não podia ter canal no YouTube. Aí, quando surgiu o IGTV no Instagram, que ele surgiu com vídeos de até uma hora, lembra? Ah, vídeos verticais uma hora, de uma hora. Então, eu comecei a fazer pro IGTV, justamente porque aquela coisa, aquela baita bad da pandemia, sabe? Tentando gerar conteúdo, eu ah, vamos conversar com, com, com os amigos aí, em papos de uma hora, aí que começou o Casco Cortes Show. Mas o canal Cássio no YouTube, Cássio Cortes, não existia. Eu pensei que... Olha como, olha como a gente tá perto sempre e não tá ligado em tudo, né? Eu tinha certeza que o Cássio Cortes Show era o embrião do Cássio Cortes. Você tipo, só mudou de nome. De certa forma. Não, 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 tô falando como o YouTube mesmo, o, o link. Não, não, não. Eu, eu fiz um ano de podcast no Instagram. E nas plataformas de áudio, né? Botava nos Spotify. É que você, como podcasts. você gravava com as GoPros, eu achava que ia pro YouTube. É, não, não. Não é. existia canal do Cássio, né? Bom, espero que vocês tenham ficado satisfeitos. Esse corte deu 32 minutos. Não, mas dá pra. Hoje, João, pega coisa Não, não, aí. não, não. É na íntegra. É na íntegra. Bom, voltando à vaca quente. Temos brindes hoje para você que mandaram o seu superchat acima de 50 reais, porque são presentes maravilhosos. primeiro é esse aqui, ó. Como é que chama a empresa que faz? É. Aqui é. Made in Mato. <laughs> Fez este boné. Esse boné é. Bem louco da Ford F-150 lá no lançamento é, dos é, 10. É F-150 eu achei que era Fizzle. <laughs> essa, essa piada não é minha, cara. Isso aí é. Tinha causos da Car Driver americana, causos de oficina, e o mecânico um dia falou que a pessoa tava. Ô, meu carro tá com problema, mas qual é o carro? É um Ford Fizzle. E ele. Não existe esse carro. Na época tinha aquele caminhãozinho Mitsubishi Fuso, sim, sabe? Sim, sim. É, que em inglês é Fusel, né? É. Tem certeza que não é um Mitsubishi Fuso. Não, traz aí que vamos ver. Era uma F-150. Hum. É que nem quando a pessoa ligou e falou assim: ah, é... tô com um problema com a tampa 710. É e aí é, é escrito é... oil de ponta-cabeça. Fica 710. Olha o 710. Já viu essa, né? E tem, agora mais uma para os meus. Eu adoro Santa Catarina, né? Cresci como gaúcho para as Prascoal de Santa Catarina. Então a gente dá uma zoadinha nos manezinhos da ilha, às vezes, né? Que eles. Que tu queres disso? Que é isso, é não queres disso? Segue reto toda a vida. Aí chegando lá, pergunta. Mas aí tu pegas, <laughs> pegas a Brioi, né? A Brioi é a BR-101. Ah, boa, muito boa. E São Paulo também chamava a P11 de Pioche. Fique tranquilo. Pioche. Pioche. Temos aqui esse rolêzinho da F150, exclusivíssimo. Apenas 180 jornalistas. Brincadeira. <laughs> Os 70 jornalistas receberam. Eu, como não uso quase nada de marca, só as que eu compro mesmo, estou aqui para que você mande o seu superchat, fortaleça esse podcast, que também é fortalecido por Pneu Store. Já já vou mandar uma promoção para vocês, que dura só até a meia-noite. Promoção, pra... só promoção, para mocinha não? Para a moça. Também. Para é a mocinha. Para ver, para comer. É. <laughs> Que dura só até a meia-noite, mas eu vou mandar a promoção às 9 da noite. para você correr e comprar como sua última chance. Não perca, às 9 da noite eu solto aqui. Se você me segue no Instagram, arroba Janacleto, já tá ligado o que que é. Outro superchat que mandar vai ganhar aqui o 09... Não, esse aqui eu vou falar por último, que é mais importante. E já Deixa que a gente aqui, tá falando de Santa Catarina, é o boné da Rupi, né? Que é uma marca que começou no ciclismo, uma marca aqui, lá de né? Santa Catarina, que está nos apoiando esse ano. E agora tem uma linha Rupi Racing, siga a Racing, com capacete, uma, uma linha full já, automobilismo. Já, já vamos falar, agora é ele que tá me interrompendo. <risos> <risos> e quem pagar mais no Superchat, eu tenho um, um kit aqui que é do cacete, né? Te digo eu... mais, o cara que compra isso aí tem que dar de presente de Natal para alguém, porque é, é muita coisa para uma pessoa. É isso mesmo, ou de dia, da, dia dos pais. Segura até os dias dos pais, dia das mães está aí, né? Olha, semana que vem, produtos Paul Abrum aqui para você comprar para sua mãe no Superchat. Bonezinho Abar. Balaclava Abarth. Olha. Yeah. Tecido sintético que evita que você sue demais. Luvinhas Abarth. Essas aqui eu não sei se são. Você que é piloto. Ah, isso aqui é uma luvinha de kart, né? É. Mas, mas faz, faz a presa. É... Bonitinha, né? Bonitinha. Temos também aqui essas luvinhas. E temos também esta sacolinha Abarth com. Bloquinho e canetinha de jornalista <laughs> Que ninguém usa mais. É, né? Que ninguém usa mais, mas se você quiser fazer as anotações de quantas vezes o senhor abre de quebrar, brincadeira, brincadeira. <risos> você <risos> faz anotações ainda, eu papel faço, e caneta? Faço. Cara, eu faço tudo no bloco de notas. E eu, eu percebo que é uma coisa um pouco engraçada, né? É, virou, e com toda a razão, é falta de educação. A pessoa tá falando, você tá mexendo no celular. Mas. A... Ah, Falta... na coletiva? É! Não, não, não. Como o jornalista só. Fotos, cê... só, fotos. só... É? É. Eu, não... eu, eu escrevo muito, porque às vezes eu faço aqueles 360 e aí eu, eu escrevo num papel para quando eu estiver falando não errar a medida e tal. Sim, ou... sim. a gente até boi na cabeça, mas medida, ângulo de entrada, ângulo de saída. Quando tá aquele evento com 700 pessoas e fala assim, eu só vou salvar no celular e o gimbal. Aí eu anoto no papel, tudo direitinho, ou já venho de casa às vezes ah, e, claro, e Se uso. você anotar no celular, você não vai conseguir colar. Então Exato, é bom, Mas em breve terei Smart outro guy. celular, eu vou usar esse aqui para gravar e vou ter outro para o dia a dia. Bom, enfim, mande seu superchat para a gente manter o padrão aqui com presunto cru e salame hamburguês. E aqui está o boné de Cássio Cortes que você, mandando o seu superchat... Na verdade, quem mandar o superchat, você vai escolher... É, Quem vai ganhar? É, e aí a gente faz autografadinho, Isso. bonitinho. Você faz a melhor a pergunta que você quiser. Cássio vai escolher a melhor pergunta. E aí vamos comprovar se você está inscrito no canal do Cássio Cortes. E ele vai te mandar este boné. Na verdade, pode deixar que eu mando uma cortesia da Anacleto Enterprises. <laughs> então, você já sabe. Bom, Cassião, passada a turbulência e agora você está com o seu canal, eu vi muita gente falando que, elogiando que seu canal é muito criativo, que algumas coisas que você faz lá eles queriam ter visto no acelerados com a produção acelerados tal mas o que você faz muito bem eu quero entender como que você pensa o seu canal é um canal para ser mais ou menos o que o acelerado foi com um só ou você tem ideias totalmente diferentes que lá no acelerados às vezes no braço de ferro ali não entravam e como é só você agora não cara tudo, é tudo entrava porque isso é outra beleza né Eu sempre achei uma coisa muito maluca você brigar por espaço na internet né é, porque a internet ela é um, literalmente um poço sem fundo, né? Se a gente tem. É, ninguém tá limitado a. Ah, ah, não, só, são só sete vídeos por semana, um vídeo por dia. Não, não, não. Se a gente fechar aqui um projeto e a conta vai, a gente faz 14 vídeos por semana. É. É, Joana Cleto e Casco são concorrentes. Não, antigamente, sei lá, passava o Auto Esporte na Globo e nem tinha né, um outro programa de carro em TV aberta. Uma época, por Gazeta exemplo, Motors. o Auto Mais passou na, na Band aberta, digamos assim. É, ou vamos... Vamo, vamo, é, porque o próprio Acelerados ele já é nativo do YouTube, né? Mas imagina, sei lá, em 1999 ou 2005, pô, você tem... Vamos trazer para o impresso que fica mais fácil. Isso, Anos né? 90. Quatro Rodas era concorrente da Auto esporte é, De certa forma, cada revista Quatro Rodas que era vendida, era uma revista autosport que deixava de ser vendida e vice-versa os recursos e o espaço era limitado a mídia era limitada eu comprava as duas exato <laughs> mas a gente era uma minoria fanática é. né é, na internet não existe isso então nunca houve assim ah não você criou um negócio e não tem espaço na tv às vezes não vai ter espaço mas de novo estar no no, no demográfico do sbt às sete e meia da manhã nunca foi um, um... Sempre foi uma coisa muito legal no sentido de negócio. né? Você tem um outro produto aí no seu portfólio, que é a TV, e, e você, no caso, do acelerados até vendia o, o, o conteúdo para o SBT. E aí o SBT vendia esse conteúdo, era um negócio muito bom para o Acelerados. Mas enfim, é, nunca teve isso. É, o que a gente fez lá no começo, o grande é, sonho, a grande tentativa foi fazer o que a gente brincava que era o Top Gear. Tabajara, o Top Gear, com as restrições orçamentárias. Que era essa coisa de. Eu sempre brinco com isso, cara. Eu sou um, um cara que trabalha na área de, de criação de conteúdo. E, até numa pegada, o meu histórico de carreira é um pouco diferente do seu, assim. No sentido que você, o próprio Gerson também, vem desse background muito de jornalista clássico, né? Jornalista de redação. É... Fechamentos e... longuíssimos. <laughs> é, mas eu digo assim: você sempre pensaram a coisa do ponto de vista editorial. Eu fui trabalhar em redação de automobilismo de corrida nos Estados Unidos, onde o business já é outra outra pegada, cara. Então, por exemplo, eu fiquei dois anos na revista Racer, que tinha a revista Racer bonita, existe até hoje, a principal revista de automobilismo dos Estados Unidos. Mas onde é que a Racer Communications ganhava dinheiro? Não era na revista Racer. Era fazendo o Anuário de Motorsport da Toyota, era fazendo a revista. Semanal, é, revista mensal custom publishing, que chama isso em inglês, né? Quando você faz revista para cliente, para Jaguar, fazia isso para a equipe de Fórmula 1 da Toyota, uma revista chamada One Aim. Então, assim, a, o meu início de, de vivência de redação de automobilismo já foi umbilicalmente ligado à criação de conteúdo para as marcas. Primeiro para as marcas do automobilismo nos Estados Unidos, e aí depois que eu vou para Red Bull, bom, aí. É, eu vou para o outro lado do balcão, mas para uma marca muito única no sentido de que ela sempre se viu como mídia. A Red Bull sempre se viu, né? Red Bull Media House e tudo mais. Então eu continuei sendo jornalista, criando conteúdo para as marcas. Na Racer, eu criava conteúdo para Toyota, para Jaguar, para a Fórmula Indy, que a gente fazia revista oficial da Fórmula Indy, era um, era um cliente. A IndyCar era um cliente da Racer. Uhum. É, o Speed Channel, contratava a Racer para fazer conteúdo para site, era um cliente. Bataca, a gente produzia conteúdo. É, é o branded content, é o conteúdo editorial que você faz com um nível tal de qualidade que a inserção de marca orgânica não tira a credibilidade dele. Esse sempre foi o meu o meu negócio desde o começo. Uhum. Então, eu passei oito anos na Red Bull. Uhum. E no Acelerados a gente vê essa oportunidade de fazer isso com. Eu brinco sempre: você não precisa criar muita coisa, cara. No Brasil, que a gente está num país da periferia do mundo, basta você olhar para fora. E buscar as referências, porque tem gente muito boa com muito mais recursos fazendo coisas lá fora. Aí você vem e adapta isso. O Acelerados foi uma adaptação do Top Gear dentro da realidade que dava. Então, o Volta Rápida é o Flying Lap, lá do, do Power Lap, né? Power Lap do, do Stig. Uhum. É, o Dia de Aula, que foi o primeiro quadro comercializado, era o Star in a Reasonably Priced Car, né? A gente pegou os quadros do Top Gear e adaptou para nossa realidade. Sempre com essa ideia de ter. Essa dinâmica de três caras que eram amigos que, que, que compartilhavam de uma paixão daquilo ali com perfis diferentes, né? Cada um trazendo uma coisa é, diferente. Você pode ver no começo, assim, a gente até tentava. Eu era o cara um pouco mais. mais nerd, vamos chamar assim. E o, o Gerson era um pouco mais Joselitão, assim. A gente tentava. É, é, May Hammond. Você não tá criando. Você não tá fugindo do, do que você realmente é. Você só tá. No vídeo, acentuando o que que você tem de diferente em relação ao outro, entendeu? Uhum. Para criar personagens claros. Então, voltando à sua pergunta original, o que, que é o meu canal? É exatamente a mesma coisa, cara. É olhar referências que eu curto lá de fora, adaptar para o Brasil e transformar isso num negócio que seja legal para as marcas. A gente falou do Grupo Sinal. É, grupo Sinal tá apoiando um quadro no meu canal, que é o as Cortes e as Lendas. A gente já fez dois episódios, um de Abart e um de Han. Cara, um abraço Jason Camisa <laughs> da Haggerty, é o bom, bom demais, o esse Caço... cara anddriver. É, é, é esse cara é anddriver, é. É, é o, o Jason Camisa é um cara meio que do seu perfil no sentido de passou por várias redações lá de, de ponta nos Estados Unidos, é, e cara, o jornalista consegue produzir bem lá, né? de fumar é muito, fumaça, é muito barato é muito comparativamente barato cara aqui. e outra é uma grande coisa que que então assim só para concluir o casco e as lendas é o Jason Camisas Icons que uhum. ele faz no canal da Hagerty isso a Hagerty cara espetacular é uma seguradora tá é, do é... Renault Turbo Renault Turbo então é. aí que tá calma aí esse quadro é o Jason Camisas Revelations, Revelations que é. é um quadro estático em estúdio que eu espetacular. Hoje faço o Pit Stop Stars, apoiado pela Motul, que é a mesma coisa. é, é, é Você pegar um, uma fotografia noturna com o Pedro Espina, que é um cara espetacular de fotografia, é o, é o diretor de fotografia, é eu, o diretor mesmo do conteúdo, eu faço a apresentação em roteiro. O Jason Camisa ele tem um cara que chama Anthony Esposito, que é o cara que. Oh, tem um Léo Esposito é, aqui. <laughs> é, ele escreve do mesmo jeito, quase. É. É, mas eu digo, é isso: é um cara de texto e apresentação, e um cara de fotografia e direção. É... Então, assim como 10 anos atrás a gente buscou as referências do Top Gear para fazer o Acelerados, hoje a gente busca as referências dos canais gringos que a gente curte para. Criar um modelo de negócio que, que funcione. E, e foi assim com tudo: fotografia teve o Winston Sheng, é, tudo vai sim, se, sim. tudo vai se remoldando, né? Mas é o que você falou mesmo, a referência do Jason Camisa é espetacular, muito porque ele, tinha, ele tem um texto, tem um texto é, muito bom fora do Não, comum. e tem uma coisa assim, aquelas coisas de por que, que eu assim que eu me formei no Brasil, fui correndo para os Estados Unidos e pretendia nunca mais voltar, né? É, são coisas inconcebíveis, cara. Você imagina uma seguradora no Brasil. Fazendo um canal, youtube.com.br lacuna Seguros. É, e ela vai dizer, ó, oh, Joana Cleto, Casco Pedro Espina, se juntem aqui. Pronto, carta livre. ó, canal é de vocês. Façam conteúdo de carro do grandíssimo baralho. Ah, mas é inserção de. Não, não, não. As pessoas vão sacar que a chancela desse conteúdo automotivo espetacular vem. De você, Lacuna Seguros. E basta. Como e ninguém basta. no Brasil aceita isso? Porque o, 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 o nível é muito baixo, né, cara? A gente tem um. um assim. Cara, é, é difícil explicar pra galera assim. Pô, eu tô. Eu comecei a publicar no meu a canal. de marca é isso? É, mas, mas é que é, é uma. A, a escala do business automotivo nos Estados Unidos é Igual você que reclama de preço de carro e não entende que o carro custa a mesma coisa que no Brasil é um vermelho. e nos Estados Unidos. É. Qual é a diferença? Aí o cara fala, não, mas lá o salário mínimo. Sim, é isso. Você chegou lá. Você chegou lá. Você conseguiu concluir. Você só está reclamando da coisa errada. O carro custa a mesma coisa que lá. Qual é a diferença? Eles ganham 10 vezes mais que a gente, em média. Exatamente. A renda deles é 10 vezes mais. Ah, o cara ganhou. Vamos lá. O engenheiro. Sei lá, quanto é que um engenheiro de nível de entrada para médio ganha hoje aqui? 10 né? mil reais. É, vamos vamos é. facilitar a conta, 10 mil reais. Esse cara nos Estados Unidos ganha 10 mil dólares. 10 mil dólares. <laughs> que é o quê? 60 mil reais. É. Ele ganha seis vezes mais, entendeu? É, é. É, é. Depende do cara, ganha 10, é o que você falou. Então mano. a fartura de dinheiro que existe e é o tamanho da indústria, da quantidade de marcas, o dinheiro que rola dentro do mundo automotivo é, é uma escala. É o que você falou, é um engenheiro base. Estando a quatro mil dólares, a 5 mil dólares de um carro básico zero. É, mas tira o boné da pessoa física, coloca o boné da pessoa jurídica. Imagina a quantidade de marcas, vamos ser justos com as seguradoras brasileiras, com o lacuna seguros, que está aqui no Brasil buscando vender seguro para primeiro converter gente para o seguro, né? Que tem, sei lá, acho que metade da frota no Brasil não é segurada. Nos Estados Unidos o seguro é obrigatório. Mas nem vou entrar nessa. Nessa questão, a Hagerty, que faz os vídeos do Jason Camisa, ela é uma seguradora. Você já viu qual é o slogan da Hagerty? Hum. Never stop driving. Ela é uma seguradora voltada para entusiastas. O negócio da Hagerty é segurar carro clássico e supercarro e carro esportivo, entendeu? Tenta fazer esse negócio no Brasil. Vamos lançar aqui a Cássio e João Seguros, só para carro clássico e super carro. Vai ser um business desse tamanho lá a escala vai é, para uma é. Pebble Beach da vida. É, não, vai para o SEMA. Vai para o SEMA. Tudo que tu está vendo ali está segurado. Está é. segurado por uma regra da vida. Ou seja, o business da regra é desse tamanho e suporta um canal de YouTube caro e bonito voltado só para esse entusiasta. Mas, né? Por exemplo, a Porto Seguro tem 19 prédios lá na região da Cacorona e da Luz, não sei o que. Você está fudido em todo lugar que você anda lá, menos nas calçadas Mas... da Porto Seguro. Ela não investe nessa imagem junto ao carro. Discordo. Eu não acho que não. Porto Seguro hoje é. Porto, aliás, que é a nova Porto. marca, é, é uma das maiores investidoras do automobilismo no Brasil. Automobilismo é uma coisa. Então, mas está fazendo algo. Quem comprou um Quid não vê estoque caro. Não, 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 não. não. A Porto Seguro está. É, engajada no projeto e voltar a ter um piloto brasileiro na Fórmula 1. Tudo, não, um bem, tudo, bem, tudo bem, tudo bem. É que bem. Você tá falando da Porto, que é uma que está fazendo algo Sim. pelo core entusiasta que é a Fórmula 1. Mas eu tô dizendo Tem, nessa, nessa fala questão... Fala de 20 outras players aí, não, gigantes, é, que não estão fazendo nada. Eu, tá bom, vamos falar da Porto. É. <laughs> eu tô dizendo uma coisa, é nesse, nessa produção de conteúdo, para transformar uma imagem para o entusiasta... Não, nem, nem para entusiasta, para quem gosta de carro. Para quem quer saber de carro, uma produção um pouco mais pesada, de grana, não tem ninguém. A parte do automobilismo, beleza. Eu vi também, recebo a mala direta aqui, direto. Na parte de invocar em quem tem um carro, que o seguro da Porto é legal, porque faz coisas legais com o carro, não tem. Não é. tem ela, não tem a Suhai, não é, tem não, a, a Total Marini, não tem ninguém. ninguém, ninguém, ninguém. Faz, ninguém faz. A Minuto Seguros ainda faz. Uma coisa ou outra, é, com influenciador e tal. Não, é. mas, mas uma coisa você fazer mas com é influenciador. Mas é diferente porque... porque é, é, uma, é, é mídia. É uma coisa de internet Se, só. É, o ponto é, é... uma tradição. O que, que é... Por que a é Red Bull é o case... Até, cara, é, duas semanas atrás eu fui dar uma palestra na, na pós-graduação da Casper Libero para falar de, de conteúdo... É, é, de branded content digital. Uma com o Rodrigo França, que é professor lá, um abraço, França. Está é, aqui em breve. Merece, ter <laughs> muitos causos bons. É, cara, imagina uma classe com 30 pessoas que estão fazendo uma pós em conteúdo, marketing esportivo, na verdade é a pós, na Casper Libero. Cara, eu saí da Red Bull faz 10 anos. Eu fiquei 7 anos na TV aberta. Hoje eu tenho os meus canais, etc, etc. Tinha um cara que era entusiasta do nosso estilo assim, que me fez perguntas sobre. É, sobre YouTube, como é que é a frequência, e, nananã, e como foi, será Os outros 30 alunos me fizeram perguntas sobre Red Bull. Por quê? Esse case, a, a Haggart hoje, nos Estados Unidos, ela faz o que a Red Bull começou a fazer 15, 20 anos atrás. Ela percebeu que a, a credibilidade de você ser o gerador de conteúdo, o impacto que isso gera, e outra coisa... Você ser um criador de conteúdo não é você criar o conteúdo né, como marca. É você fazer uma curadoria de quem vai criar o conteúdo extraordinário que converse com a sua marca. Sim, né? que, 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 que tenha fit com o universo da sua marca. Isso é muito difícil de fazer. É, quer dizer, não é tão difícil de fazer. Não, mas não, exige, tão exige muito investimento e exige muito tempo. E aí no Brasil especificamente, é, a gente não tem tanto dinheiro sobrando assim. Mas a gente também vive... Uma... Foi uma das coisas que mais me chocou, assim, cara. Porque eu saí do, de Porto Alegre direto para os Estados Unidos. Eu não passei pelo mercado de São Paulo. É... Aí eu volto dos Estados Unidos, depois de dois anos, direto para São Paulo. E aí eu começo a colaborar com a Quatro Rodas. E aí a Red Bull é, fazia muita coisa com a TV7, que era onde era produzido o autosporte. Eu, nos meus primeiros 60 dias de Brasil... Eu passei a conviver diariamente com as duas marcas mais conhecidas do conteúdo automotivo brasileiro, então, isso em 2006. Quatro rodas é e autosport. Cara, Redação. TV e Quatro é, Rodas Revista. Redação da Racer, tá? Eu, que era um fudido, tinha vendido o meu MX5 em Porto Alegre. É, eu voltei dos Estados Unidos porque eu perdia dinheiro na mesma mesa. Mesmo. Eu ganhava tão mal que eu não conseguia pagar minhas contas. E aí eu decidi voltar. Mas eu tinha uma Z3 velha. O meu editor tinha uma m roadster é, <laughs> Tinha. <risos> Legal pra caralho. Cara com saia, um fuçadinho. É, é, é. O estacionamento da Racer era 12 carros de entusiasta. Por uma revista de automobilismo ainda não era uma revista de produto de carro. Revista de competição. A nossa rotina era resultado da Fórmula Indy, perfil do piloto da NASCAR e tal. A gente não falava de produto. Só tinha carro de entusiasta no, no estacionamento. Voltei pro Brasil. Re, pô, tá aqui a, a, a redação do Auto sport não tinha um carro legal. Redação da Quatro Rodas, sabe quem tinha um carro legal? O Grieco. Greco. O Grieco, abraço o ao Carmanguia. Eu tô dando porrada aqui no, no Autosport, Esporte, na Quatro Rodas. Não, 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 o seguinte, pessoas, não, O nosso mercado no Brasil, ele não é um mercado conduzido por entusiastas. E quem faz isso, toma na. Pra cacete. Não, isso vale para conteúdo e vale principalmente para as empresas. As empresas as agências de publicidade que controlam o dinheiro que é investido em conteúdo automotivo no Brasil, se tiver 20% de pessoas de, dessa galera que assina um cheque que gosta de carro e de moto, é muito. É, 80% na... hoje tá na montadora ou tá na agência, vai. Na agência, atendendo é. a montadora. Não, eu digo, tá, também na montadora. O cara tá hoje numa montadora, mas amanhã ele tá na Brastemp. E Sim, depois ele vai, aí. entendeu? E Tem o cara gente que tá no, no marketing de uma empresa grande e veio da Revlon. É, hoje tá. O cara na agência atende a marca X de carro, mas amanhã troca a conta e ele vai atender. É... Putz. Acontece até com isso aí, pô. É, também. <laughs> então, assim, eu não, tô, eu não tô fazendo aqui uma crítica. lá ah, Infelizmente, um, um é grande assim. clamor, eu tô, eu tô reportando fatos. É Atenção! Aí. É, informação não é endosso, tô dizendo como é que o mercado é. Porque eu vejo muita gente do nosso, da nossa bolha entusiasta muito frustrada com isso. Mas por que, que é assim? Tô explicando por que, que ah, é. Não, não é porque a gente gosta, não é porque a gente acha que deva mudar, porque não tem como mudar. O, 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 o escorpião ele morde as costas do sapo, cara. Esse é o isso aí, é, é esse é nosso dele. mercado, é a natureza. É a natureza dele. E as cobras picam sempre os pés que estão descalços. Tem uma pergunta aqui do Douglas Dorta, tá mandou 110 aqui, está está pleiteando Nossa. o kit da Abarth. Por enquanto é seu, Douglas. Muito obrigado pela contribuição. Você faz este podcast continuar sempre pujante, assim, com salame, presunto cru, água com gás, entre outras coisas. Cássio, eu vou te fazer uma pergunta já já sobre é, memória tal, e Lei Rouanet. Vamos ver se você, você abre a mente aqui do, do seu amigo. Cássio, qual a sua opinião sobre o carro elétrico? Abraço. Cara, excelente pergunta de quem é? Douglas Dorta. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. o Douglas, é o seguinte: o carro elétrico é exatamente a mesma situação que a gente acabou de falar agora sobre o mercado. É, existe, e as pessoas têm uma dificuldade muito grande de entender isso, existe a minha opinião sobre o carro elétrico e existe os fatos e o que vai acontecer com o carro elétrico. O carro elétrico é o seguinte: Douglas, a partir da década que vem, todas as grandes marcas mundiais e internacionais não vão mais produzir carro a combustão zero. O carro a combustão não vai acabar? Ele vai deixar de ser produzido em larga escala em projetos globais pelas principais marcas do mundo. Ponto. PT, só você pode gostar disso? Você pode e dar cambalhotas de raiva para trás? E a Toyota? Vai fazer o quê? Não vai parar com a combustão. É, e até 2035. Sim, sim. Que ela disse. Sim, mas não é a Toyota que escolhe. União Europeia, Califórnia, lei, Estados Unidos, né? Japão, China, Eu cara falando da Toyota. Não, né? não, não. Têm... João. Calma, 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 calma. Deixa eu te explicar. Ele falou que eles têm... É que esse, esse mito <laughs> da... Agora eu vou te interromper pra caralho. Esse mito... Porque a Toyota, a Toyota foi um pouco na linha... Do... Eles falaram, eles falaram. A Toyota, a Toyota, o projeto da Toyota é lançar 58 carros elétricos sim. nos próximos sim, 10 sim, anos, entendeu? Projeto. Só que ela falou assim, eu vendo 5 milhões e 100 mil carros em zonas em que o carro elétrico é improvável calma África Sudeste um um Asiático, uma coisa, América uma, do Sul uma coisa uma coisa outra coisa outra coisa uma coisa é indústria automotiva mundial para onde vai tô sim, te dizendo sim. agora carro elétrico quem é que dita os rumos da indústria automotiva mundial e não é que vai já está indo sim, sim, sim. o transatlântico da, da indústria automotiva mas você não acha que isso cinco anos <laughs> e agora ele vai para o carro elétrico esse e aí... é papo de dono de Volvo os países que estão debatendo, talvez estender e tudo mais. Sim, exige, existe esse debate, só que a agenda ESG de sustentabilidade e governança das grandes corporações é impossível. Uma Volkswagen, por mais que exista algum deputado na Alemanha querendo, não, vamos estender isso para 2040, pode estender. A Volkswagen não vai voltar atrás. Ela não quer ser percebida mais como uma marca, a Volkswagen eu estou usando de exemplo todas. Cara, a Chevrolet a é muito mais, né? Não, a Chevrolet é, é. que é uma marca cujo maior mercado é o um americano disparado, que é um mercado que federalmente ainda não tem essa legislação, tem na Califórnia que é 30% do mercado lá e que é o um mercado que dita meio, meio que os, os rumos lá. A Chevrolet já falou 2030 eu vou ser uma marca 100% elétrica, uma marca de carro de volume, não uma marca premium. Por quê? Nenhuma marca dessas quer ser percebida pelo seu consumidor e elas na sua estratégia internacional o seu consumidor lê se o consumidor do chamado primeiro mundo o consumidor da Europa o consumidor dos Estados Unidos o consumidor do Japão essas marcas não querem ser não querem ser percebidas como fabricantes de coisas que emitem CO2 e contribuem para aquecimento global ponto independente da legislação elas já tomaram essa decisão elas, estratégica corporativa elas entendeu? vão você acha que elas vão também não, não é não é uma não é um chiste não você acha que elas vão também se preocupar em aprimorar a captação de energia para não ser carvão ou para não ser nada que polua mais? Esse problema é delas. Óbvio que elas vão, vão... Não, Calma. Mas delas mais, é quando você gera energia por carvão ou por gás? Sim, Vai, vai mais sim, ou menos sim, que sim. dando na mesma. Sim, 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 mas não. Primeiro que não. Mas sim. Não. É, é, Porra, com, um carro, com, um carro, com um carro rodando, fazendo 78 tá gramas pensando, de CO2. Não, não estou pensando cê, não, no não, ciclo. Você está olhando para um um tá a ponta. No ciclo, ciclo. Você está olhando para a ponta. A, a, a política energética da União Europeia é um problema. Não é um problema do diretor de marketing da Volkswagen. É um problema. Do Parlamento Europeu. É um problema do primeiro-ministro da Alemanha. Eu entendo perfeitamente. Eu só estou te perguntando. Você quer. Para onde vai o mundo? Assim, a gente está no início de um grande ciclo. Deixa eu só abrir um, um parênteses importante aqui. É, tudo isso que a gente está falando vale para projetos globais da Volkswagen, projetos globais da Chevrolet. E do Equador para cima, mais Austrália. Todas as marcas premium: Volvo, Audi, Porsche, BMW, Mercedes, etc, etc, etc. No Brasil, Deixa país. Mesmo. De renda per capita de 6 mil dólares, 30 mil reais, a renda per capita, a renda média do brasileiro hoje é 3 mil reais por mês. Bom, esse país com infraestrutura, é, é, malha rodoviária, você não consegue ir. Da, qual é a maior fabricante de moto do Brasil? Manaus. Qual é a maior fabricante de carro? Estado, de São Paulo. Não consegue ir de carro ou de moto. De São Paulo a Manaus. Essa é a infraestrutura do Brasil. Então, vamos ter 100% de carros zero quilômetro elétricos no Brasil em 2035? Não, não, não vamos, não vamos. Não, não, o não país não comporta. Agora, quando. Eu quando, acho que não vamos ter 15%. Quando tem a apresentação do Grupo Renault, é, calma, porque a questão é a seguinte: o produto vai deixar de existir. Quando tem a apresentação do Grupo Renault para os acionistas em Paris, você está mostrando para onde vai o Grupo Renault. Quantos. Minutos dessa apresentação, quantos charts desse PowerPoint são gastos para dizer: ah, não, a gente continua fazendo quid no Brasil aqui. Isso é a periferia da estratégia do negócio. Ah, Vai continuar tendo carro a combustão hibridizado, etanol, no Brasil, na Índia, no Quirguistão, na, na coisa. Mas as marcas premium, elas não produzem, elas não fazem projetos para a Índia, para o Brasil, para o Quirguistão, elas fazem projetos globais. Elas não vão fazer mais carro a combustão. É, esses mercados não são tão interessantes também. Né? O Paulo Korn veio aqui e falou algo do tipo também. É, o Brasil não é um mercado tão surreal assim para a para Porsche. Apesar de vender muito. Não, não que, vende pouco. Não, não, para os padrões que Nunca sempre foram. Nunca existiu um... O que vende hoje... Nunca existiu. Quem vende é que bem. Tem, quem é que tem, quais são os projetos... É, é, cara, quais são os projetos nacionais hoje? Quais são os, os projetos de grandes montadoras globais que a, tem a Porsche fez um 911 inspirado no Dakar que é bem melhor para andar não. aqui tô brincando que tem o mercado brasileiro como prioridade não teve o Nivus que foi feito aqui mas virou Taigo não, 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 lá não, fora não o Nibus não o Nivus é um projeto, projeto global não, não. não usou, é nem um projeto usou a estrutura eu quero saber qual é o projeto é MKBHZ foi o produto que foi pensado primariamente para o mercado brasileiro Fastback hoje. Pulse que vão também estar na Europa Estrada. Então, você está falando é. de Fiat, tem Fiat bons exemplos. É, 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 porque a Fiat é o Brasil. É, a Fiat talvez seja a, a única montadora brasileira existente, né? Exatamente. Agora sai da Fiat. Realmente, o resto vem tudo... Tanto que os produtos nacionais... Agora a Renault promete mudar alguma coisa com esse SUV... Ainda baseado, num Dacia, é mas... baseado no Dacia, baseado num sandero é, europeu. Eu, eu entendo o que você está falando. O Quid, a prioridade é a Índia. O Onix, a prioridade foi a China. Mas você acha, você falou do S.G. Você acha que no S.G. não vai, não vão calcular um ciclo da produção de energia, não. a matriz energética. Agora, agora vamos para o existe o processo e a, a as pessoas se debatem. Uma dengue do caralho, hein? <laughs> as pessoas se debatem. É, o, o, o mundo, cara, ele não vai poder acabar, né? Sim. E aí só existe uma forma do mundo não acabar. Só existe uma matriz energética quando você olha para os próximos 50 anos. É solar, eólico e nuclear. Esse é o futuro da humanidade. Vai ter muito debate, vai ter muita gente que vai espernear, porque é, esse é o grande paradoxo da parada. Você acha que a China está numa transição, por exemplo? Todo mundo. Você acha no, que a China no, vai no... ter uma, uni, uma, uma, uma unidade nuclear... Já tem uma hidrelétrica lá no Mekonga, a maior do mundo? Só, tal, tem, enfim, só existem três do... formas de você produzir energia em larga escala sem é, produzir CO2 em larga escala. Duas dessas formas... Hoje, né? Amanhã pode surgir um o modo contínuo. Duas dessas formas são intermitentes. Que é... Solar e eólica. Na verdade, existem quatro. Solar e eólica são intermitentes. Você precisa ter uma forma que seja permanente... Para conter as variações dessas duas formas intermitentes. Se você tem muito rio, parabéns, Brasil, hidrelétrica. A nossa matriz, o Brasil, é um dos lugares mais limpos do mundo para você andar de carro Sim. elétrico. A nossa matriz energética é 80% renovável. Se tivesse a infraestrutura dos Estados Unidos, seria o paradise. É, só que assim, a, a, as pessoas. Do, do, <laughs> porque aí a, a galera confunde muito o que, que ela gosta o que, que ela deseja. É, você não. não e outra, não tem nada de estar mental, né? Tudo muda. Não, não, tá mas quero dizer o seguinte: tempo. se você pode, você pode não gostar de tudo que eu tô falando. E tá tudo bem você não, não gostar. Agora, é, é, se, o eu devagar, se eu. novo, sempre vem. Não, mas não é só isso. Se eu derrubar esse boné aqui, ele vai cair a 9,8 metros por segundo é a lei da gravidade. O Pfizel. É, é, é. O seguinte <laughs> Então é o seguinte: é, é, esse é um dos grandes paradoxos. Porque a galera ambientalista que faz o push. É, e o lobby, e, e com toda a razão. Galera, o planeta está aquecendo. Aqui no Brasil não é tão perceptível. Por que, que a União Europeia tomou a liderança com isso? O cara que mora num, num, numa montanha nevada e a cada ano ele vê aquela neve descendo, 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 descendo esse cara está percebendo o negócio com E o fogo na cara. Espanha, e o fogo em Portugal. Eu estava em Mendoza agora, na Argentina, que é uma cidade que eu adoro. Mendoza não chove. Chove dois a três dias por ano. É um deserto sequíssimo. Men Os rios secos. Mendoza vive da água de degelo dos Andes. Sim. Sabe onde é que estão os reservatórios de Mendoza hoje? 47% da capacidade. E ano que vem, vão estar tá 46%. E no ano que vem, sim, a 45%. Essa galera tá com o bumbum na mão. Que... E, e vai acabar a indústria do vinho, que é tudo que... Vai acabar a Mendoza, é, é entendeu? É, é, aqui no Brasil, que a gente tem um clima muito tropical, mais ameno, principalmente do sudeste para baixo, a gente é muito pouco impactado. No mundo de altas latitudes, é. as, as pessoas viram as coisas acontecendo e os políticos tomaram atitudes. E aí, só para concluir o raciocínio, o mundo, é, é, estou falando aqui numa, numa linha de 30, 40 anos. É, o mundo vai precisar acabar com o carbono na geração de, eletri de eletricidade: solar, eólico, hidrelétrico e nuclear. Só que o nuclear, Chernobyl e tudo mais, o mesmo ambientalista que quer o carro é um elétrico, pânico, né? que quer o solar, que quer o eólico, ele é contra o nuclear. Essa, esse é o paradoxo que vai ter que acabar. Então, eu vi até um cientista falando. E algum, vai acabar. Em algum podcast aí, ele falou que o ideal era todo mundo ter uma célula de plutônio em casa. <laughs> <laughs> Para a geração de energia, você não teria cabo, não teria nada, enfim, você teria só a sua rede elétrica Sim. própria. Só que ele falou assim: como eu controlo um maluco com uma célula de. Um, um pouco de plutônio em casa? E a galera também não saca, cara, que o carro elétrico, ele não é um, uma proposta. Impacto ambiental zero. Sim, tem um monte hum, de problema. A mineração. Bateria, a mineração é Uma tudo. coisa importante. Duas coisas aí nessa discussão que eu acho importante é frisar. Primeiro, Existem 10 bilhões de celulares com bateria e ion lítio. Quando você começou a economizar para comprar o seu iPhone em 15 vezes, você não falou, ah, mas o que, que você fez com esses 10 bilhões? De...? <laughs> Galera, a bateria de íon lítio em mineração industrial e um problema de reciclagem e descarte disso, existe desde que começou o eletrônico em massa, desde os anos 90. Não é o carro elétrico que trouxe esse problema, mas sim, ele existe. Agora, a bateria do. Chevrolet do GM EV1, o primeiro carro elétrico vendido era de chumbo ácido. Sim, hoje então, a gente está na tem de, de fosfato, a, a gente, gente já está a bateria ela não está casada com nenhuma tecnologia, é. ela vai evoluir e ela vai exigir menos mineração, ela vai surgir de outras coisas e tudo mais. Mas sim, o carro elétrico tem impacto ambiental, como qualquer produto industrial de duas toneladas é, é. produzido aos aos milhões, literalmente, hoje em dia, vai ter impacto ambiental. Você acha, não, mas você... A questão, só para concluir meu raciocínio, não. a questão é: por que o carro elétrico venceu a disputa? A disputa é pelo que? Descarbonização da mobilidade individual. A gente quer, a gente leia se é, é, Governos de União Europeia, Japão, China e Estados Unidos determinaram que a partir da década de 30 não queremos mais acrescentar. A mobilidade individual que emita CO2 e piora o aquecimento global. O objetivo não é impacto ambiental zero. O objetivo é desaceleração do aquecimento global. E o carro elétrico vai é essa briga. E você acha que então os caminhões vão continuar? No diesel? Não. Eu não achei... longas distâncias. Porque como é que faz? E... Aí... Você acha que as baterias vão evoluir a um ponto de elas estarem fininhas e magrinhas que não vão impactar o a... peso que ele vai carregar bate... na estrada? Tem a bateria, mas eu acho que o, o... o cara que vai. Só que aí é uma curva que ainda está há 5, 10, 15 anos na, na, na escala para se tornar economicamente viável. Porque isso, galera, também é importante. É, tudo isso é mercado aberto. Nenhum governo falou tem que ser carro elétrico. Todos os governos falaram não pode mais fabricar carro a combustão. Se virem, todas as tecnologias entraram nessa, nessa, nesse mercado. Por que, que o hidrogênio não, não se viabilizou? Porque em larga escala você criar é difícil, uma. Né? Não, não, você criar uma rede de abastecimento de postos de hidrogênio. Você Quando viu, custa. todo mundo tem um posto de gasolina, de eletricidade <laughs> em casa, o hidrogênio não é competitivo. É, Ele 600 perdeu. Mil reais. 600 mil euros custava um, uma é, bomba. E, e custa um, um wallbox, custa 5 mil reais pra você é, botar na sua casa. É. Então, mas e dentro desta luta. Mas aí que tá. Para você botar esse, essa bomba de um milhão de dólares de hidrogênio na sede da transportadora Zezinho, é, no aeroporto, no Porto de Santos. É, o hidrogênio, ele vai ser o cara da mobilidade pesada. É, nesse horizonte. Que o divide futuro divide... Do, dos pesados é o hidrogênio. O futuro próximo é. E... Eu, eu acho que a, a bateria vai se viabilizar bastante também, porque por que a bateria viabilizou rápido no carro e não viabilizou na moto? Por causa do peso. Você jogar mais 10 toneladas de bateria num caminhão, e o caminhão de 40 toneladas passar a ter 50, não é um problema. Num avião é um problemão. Hidrogênio. É, no avião, o, problema do, o problema do avião é o. É a bateria e a despressurização, né? Principalmente se ela for de lítio, ela pode explodir. É, mas e, e, esse problema nem existe. O problema é que não dá para você botar é, 100 toneladas avião, é de bateria. Aí, é é que nem eu tava vendo uma coisa... Pô, por que, que a gente não faz um... Para estender o... o range do carro elétrico, por que, que a gente não cria tipo um power bank para o carro elétrico? Você já viu o tamanho do power bank, o tamanho do seu telefone? É o mesmo tamanho. O power bank para um carro tem que ter o tamanho... Uma carretinha. De... Tem que tomar o tamanho do carro. Ah, para essas picapes que se puxam 3500 quilos no trailer? É, mas eu digo, para você ver como a escala, você é muito difícil, você, você nunca vai viabilizar, nunca. Vai levar mais 50 anos de evolução da bateria para você viabilizar encher de bateria um negócio que precisa voar sendo mais pesado que o ar, entendeu? Não, não vou Cada grama vezes. conta. Eu, eu, eu me preocupo também o navio, mas antes, antes, eu queria mandar um grande abraço pro Jason Vidiano Jr., Mandou mais 109,90. Olha, estamos ficando ricos. Muito obrigado. Você escolhe aí, Jason. Se você quer... Você ficou por 10 centavos do prêmio máximo. Oia. Agora você escolha se você esse, quer... Esse leilão é cruel, né? Porque você vai um pouquinho abaixo <laughs> ali, vai para o ralo. Se você quer o Faisal ou se você quer o boné de Cássio Cortes, que já ganhou uma prova lá na... Gold Classic. Gold Classic, aliás. É Pô, muito... foi um spin and win. Rodei na primeira volta, caí para sexto e vim buscando. muito bom. Muito bom. Uh, muitas outras perguntas aqui, Renan Rodrigues. Renan Rodrigues, eu não gostei muito não do que você falou no começo. Tem sabe. muita gente que você olha Tava sóbrio. Eu tava sóbrio no outro vídeo também. Cação A galera é... aqui, ó, o Ricardo Capim. A conta não fecha. A bigorna capim? da realidade é muito diferente. vídeo Europa consumindo carvão, sim. Em Que dia é hoje? Grande Capim. Grande abraço, Capim. Que dia é hoje? Hoje é dia 2 de maio. 2 de maio. O Ricardo Capim, tu sabe? Você que... não vai comer não, né? Eu estou comendo. Porra. Sabe qual político faz é, política, político bom, né? Político de primeiro mundo, faz estratégia de política energética olhando para o dia três de maio? Nenhum. Hoje a Europa está num, tá num pepino gigante por causa da guerra. Uhum. Né? Todo o gás natural que, que abastecia a Europa teve que ser cortado essa torneira por causa da, das sanções à Rússia. Emergência: queima carvão. Te garanto que em 2032 a Alemanha não vai estar queimando carvão para. Pra... Se tiver uma guerra maior. Não, não, mas aí o carro elétrico é o menor dos e problemas. Aquele, né? o, o gasoduto que os Estados Unidos explodiu e diz que, no, que foi a Ucrânia. Ah, não sei o quê. Enfim, foi os Estados Unidos. Nord, nord, sim, no, Nord Stream. Nord Stream ou Nord Stream? Sim, enfim, sim. enfim, sei lá. É, foi uma retaliação. Uma retaliação, não, né? Foi uma maneira de falar assim, ó. Vocês vão ter que viver sem isso na época de guerra. Não tem mais que vir gás da Rússia. Mas só um pouquinho. Você acha que Vladimir Putin... E qual é a... digo Vladimir Putin. O, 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 o Vladimir é, Timpun. Eu estou falando que toda hora tem alguém. Toda hora tem um momento... Você acha? Eu, eu acho. Eu acho que... É eu... muito recorrente o que acontece. É, principalmente eu... quem produz a energia. Para quem consome energia. Especialmente na Europa. Eu entendo a parte... Do CO, é, do CO2, é, do efeito estufa, o quanto eles sofrem muito mais com, com as crises climáticas, mas, no fim das contas, o que manda é o bolso. Sim. eu acredito que ainda vai levar um tempo, como diria Lula dos Santos, é, para eles. Definitivamente se livrarem. E com a não, China um também, só e porque, com João. a Índia também. Um João. Não vai levar um tempo, eles já, eles já anunciaram a data. Eles podem anunciar a data e vão voltar não, atrás não. Eu, eu, e vão voltar atrás. E as marcas não vão voltar. Só que tem, tem uma coisa importante: isso uma coisa importante. Por que, que a, a energia e a cadeia do petróleo vai continuar muito importante? Por que, que a gente está falando em combustível sintético para caramba? Sim, também. Tá e o etanol? Vamos, vamos usar números brasileiros só para ficar fácil de fazer a conta. A gente tem 50 milhões de carros na frota no Brasil. A gente vende 2 milhões de carros novos por ano. Sim. A renovação da frota brasileira ela acontece na taxa de 4% ao ano. É. Se amanhã a gente falar, se em 2024 dá uma loucura no governo federal 2024 um canetaço. só pode vender carro elétrico no Brasil vai levar 25 anos para acabar o carro a combustão no Brasil então a gente vai pra acabar não é né? para se igualar vamos dizer não, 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 ao não, nível pra, de hoje pra, não não para a frota se tornar se a gente está renovando sim. 4% ao ano sim, né? sim. É, o ponto é o carro é, frota se equipara é. o carro a combustão vai continuar existindo pelos próximos 300 anos é, é, você vai como, no... Não, como seminovo, como... os eu estou dizendo, produção você acha que não vai ter mais? Não vai ter. Não a partir de ter. quando você acha? Não vai ter nem etanol, nem híbrido Vamos que aqui, aqui, ó. Não, não, ah, não, não. Tô falando de países que ditam os rumos da indústria. Ah, não, tudo bem, mas eles vêm nem aqui. Não tem jeito. Não, não. A Volkswagen é... daqui vai ficar fazendo coisas que não faz lá. É o que, é, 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 é o que a gente estava falando, a Volkswagen já não faz isso hoje. Então, é, é aí que eu estou te falando. Entendeu? Então a gente só vai ter elétrico da Volks. Não vai ter o ibi do Flex, não vai ter o IB etanol. Possivelmente no Brasil, Sim. por muito tempo, a Volks vai Mas ter que criar você o acha Gol. Não vai ser outros lugares, não. Hã? Não vai ser uma solução para outros lugares, um paliativo. Vai não. ser igual você chegar com uma máquina de escrever numa redação. É muito simples a, a, a régua, é muito simples. Você tem dinheiro para comprar um 100% elétrico? Sabe as árvores que a gente fazia na Maxim? <laughs> tem dinheiro para comprar o um 100% Sua renda per capita está entre as 50 maiores do mundo? Sim ou seja você tem dinheiro para comprar um 100% elétrico nos próximos 10 anos sim esse mercado 100% ah, mas você elétrico. você não acha que o mundo está com mais gente pobre do que rica e é por isso Sempre mesmo teve. não mas você não acha que cada vez está melhorando é... não você acha que não o mundo anda para frente não tudo bem o mundo anda para frente mas a média das pessoas está cada vez mais pobre e o carro não, elétrico não. é muito a média caro. das pessoas está cada vez mais alta o mundo... A, a, a... Não, mas comparado ao quê? Comparado ao... Ao norueguês? Não, não, não. O norueguês, o não, norueguês não, não. tem um João, nível de renda. João, não, João. mas espera aí. Você acha que o... A China, sim. Não é a China, é o mundo. Você acha que é o brasileiro, sim? Não, não. O mundo. Pega 7 não. bilhões de pessoas. Eu não acho que... Pega... Isso... Não, não, mas isso é número. Quando... Você não tem não, que achar. Não, não, não sou eu que não acho, não, nem não, você. Não, não, você. Não, não, não que eu acho Quando o mundo tinha 5 bilhões de pessoas... A ré, renda gente... per capita era mil dólares. Hoje o mundo tem 8 bilhões de pessoas, a per capita é 2 mil dólares. É o dobro. Mas você, isso não tem influência do mercado financeiro? A, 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 o dinheiro não tem menos valor? João? O a, dólar não tem menos valor? A, a, a gente que tem 40 e poucos anos, olha o. o Cara, a China, nos últimos 30 sim, anos, sim. tirou um bilhão de pessoas da pobreza. A, China, sim, mas eu acho... a Índia está fazendo a mesma coisa. Eu acho não, pelo que eu o Brasil vi, tirou 100 milhões de pessoas da pobreza nos últimos 30 anos. Sim, mas é... O mundo anda para frente. Óbvio. Se tu dá bastante distância. Não, é a distância inteira. Não, eu digo assim: não é isso aqui, né? É. É assim. Aí o Putin invade a Ucrânia. Araná. É, é isso que eu penso. Aí não sei o quê. Araná. Mas quando tu olha a curva macro, a curva é assim. Eu acredito, acredito não. Eu, o que eu vejo é, é a Europa não cresce como cresceu 60, 70 e 80 há muito Não precisa há, crescer. Há anos... A Europa está retraindo a população. Sim, a Itália está tá diminuindo. É, os, os o, o Brasil diminuindo. não cresce mais, como cresceu nos anos 70, 80, não. Mas nos anos 60 e 70. No Brasil, é... o maior crescimento da história do Brasil foi com o atual presidente, né? No, não, não, acho que não. Acho que foi e... os anos 70, né? Não, o, o Brasil tem. Ah, foi Juscelino, na verdade. Juscelino. 50 anos O Brasil cinco, tem, né? tem o próprio Getúlio, né? O Brasil Getúlio, ele, tem, é... ele tem ciclos, né? É, mas o é... ponto é, é, é. Eu tava lendo isso, cara. Não me lembro aonde, mas assim. Ele fala: a grande história do pós-guerra, da economia mundial, é a inserção do Brasil e da China na economia. O Brasil, em, até 1945, era o Japão feudal. O Brasil não, não tinha trade com o mundo. E hoje o Brasil é sempre ali sétima, oitava, sexta, nona economia do mundo. É, né? Tanto que ficam nessa retórica da. Ah, China, não sei o que, não sei que lá. Eu, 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 você procura nos arquivos da história, o Brasil reconhece. Uh, uma só China, essa, essa treta entre Te Taipei e, e Pequim, né? O Brasil reconhece uma só China desde 75, né? É, essas é, enfim. As pessoas ficam falando, ah, ele foi lá e falou que só tem uma China. É, porque o Brasil fala isso desde o Geisel. É. <laughs> é. O ponto é o seguinte, é. Não, mas agora voltando, peraí, agora vamos voltar nessa parte do, do carro elétrico. Ele ser mais caro, você vai ter grana, é, o cara com o carro elétrico está numa, numa condição social Hoje, melhor. você já compra um carro elétrico pelo mesmo preço de um SUV de entrada. 150 mil reais é o seu ticket. Comprou... Mas o carro é um matiz. Não, não. Mas você já compra Caraca. um bom carro elétrico Nossa. hoje por 200 mil reais. Qual? Os Bill nenhum, Não tem nenhum de 200. O Yuan é 270. Tá chegando Dolphin por 200 <laughs> mil reais. É? é Vai ser é, abaixo baixa. De... Não, vi. vou te dizer, um, um carro assim que você tem uma experiência premium de carro elétrico hoje no Brasil. Tipo, é, é... o meu XC40 versus o carro que eu vou falar óbvio é um Peugeot versus um Volvo potência muito menor mas assim na questão da experiência do carro elétrico de como você vê que isso é um negócio muito mais premium é um é 2008 quanto é que tá esse carro 249 mil o já é melhor que ele não o ele, opa o já é melhor que ele anda mais autonomia maior autonomia não, alcance como diz nosso amigo Bob Sharp Fernando Calmon nossos amigos e único problema porque os portugueses estiveram em Macau. <laughs> é que eles mandaram o carro com um carregador CSS tipo 1. É, tem esse problema E aí. o Chademon. Sim. Se ele fosse um tipo 2 e, e, e o carregador. É, como, não sei, não nem esqueço o nome. Enfim, o tipo de carregador de, de rápido, igual tem de Porsche. Mano, eu Sim. fiquei uma semana com o carro. Carreguei em casa, tomadinha, ah. três pinos. Mas sem assim aterrar. O, o ponto é o seguinte, a gente tá. Num momento, na, na infância da transição. Sim, sim, sim. Assim, é, em 1899, é, quando o passou no meio da cidade na Alemanha, um monte de cavalo, o cara falou: Nossa, isso aqui vai levar muito tempo. Onde é que vai abastecer? O meu cavalo eu, eu, eu boto para comer, mato em todos os lugares. E aí levou. Quando é que começa o Henry Ford ali, o Fordismo? Na, na verdade, o Calbens é 1886. 86, é. E o, o primeiro T é 1905, 6? É? é? É, acho que é isso. O primeiro a... T ou o Bota 10, aí, sei lá. É, um, é 20 anos entre o carro a combustão surgir e ele se tornar o padrão é da mobilidade humana, é, entendeu? É. é 20 anos. É. A gente está no, no ano 5 desse processo. E mesmo assim, a gente já tem. A China vendendo 2 milhões de elétricos por ano, a Tesla vendendo 2 milhões de, de elétricos globalmente por ano. A gente já tem mercados como Noruega com 80% da frota elétrica. É. Agora você queria. Mas eles se suicidam muito mais. Aqui, ó. <laughs> é... Aquele cara que quer falar assim: não, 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 não. Ai, não, sim, não eu não quero me suicidar, por isso que eu não tenho Fez carro elétrico. Ó, você quer... então, eu acho que até vai, mas eu não acho que vai ser nessa velocidade da luz que as pessoas. As mas pessoas não é na falam. velocidade da luz. É, eu não acho que vai ser em 35. Não, não. Eu acho que em 35 a Europa vai levantar a mão e falar assim, errei, vamos para 45. Não, não. Mas é, as marcas não vão fazer isso. Elas não querem. Hum, é, eu vou te falar, as marcas vão sofrer. As marcas vão João, sofrer. A, a, Tanto que, ó Quem pode... usa carro elétrico, é que a gente está muito dentro da não, nossa. Eu adorei, elétrico. eu adoro usar o carro elétrico. Não, não, mas não, só, não. só um pouquinho. Se você pegar um Tesla em Los Angeles, você vai para Nova York com a mesma conveniência de um carro a combustão. Uma vez que a rede de carregador super rápido está estabelecida, o carro elétrico deixa de ter. Qualquer desvantagem em relação à combustão. Sim, ao sim, sim, e, sim. e aí todas as vantagens deles se empilham. Sim, sim. Essa já acho. é a situação nos Estados Unidos, já é a situação no Japão, é no já é a situação em boa parte da Europa. É, é No Brasil, nunca vai ser a situação de 100% do território nacional. Nunca vai ser. Nem na Índia. Nem na África. Nem toda. na Índia, nem na África. É. Vai continuar existindo com na Austrália. Mas, para o cara que, que mora no, no, em. Da Moca a Osasco sim, e sim. trabalha no Itaim. É muito mais prático. Em 2032, 50% a 60% desse cara vai estar tá comprando carro elétrico. Eu falei no, no vídeo... Até, até desse... porque o Brasil gosta de status, né? O, sim. A, a BMW vende 15 mil carros por ano, a Mercedes mais 10 mil, a Volvo mais... A gente tem um mercado premium no Brasil de 50 mil unidades por ano. Só das marcas premium, tá? Esse mercado, a partir de 2030, passa a ser 100% elétrico. 100% elétrico no Brasil. 50 mil carros premium por ano, todos elétricos. Porque não vai existir os carros a combustão dessas marcas. Não vai existir. Eu espero que em 2030 o nosso mercado esteja em 4 milhões. E não os elétricos estar. sejam 200 mil, dos Ó, premium. Você quer, quer ano? Vou te dar ano por ano. Armênia, 2040. Áustria, 2040. Azerbaijão, 2040. A gente pode ir bem longe aqui. Mas, por exemplo, Bélgica, 2026. Canadá, 2035. É, Chile 2035 aqui do lado, China 2035. É. O ponto é, ah, mas vai... beleza. Se a China é de 2035 para 2040, é uma, não muda nada da. da é o no Big Mac. É, não, não muda nada do que entendi, a gente está falando, entendi, entendeu? Entendi. É, o Chipre, você tem curiosidade? 2040. Em Nicosia... Dinamarca 2030. Vamos vir aqui para os mercados. E ah, quem, quem que adiou esses dias aí que mandou uma. Não, a Alemanha 2030 é. e tá muita pressão. E outra, a Alemanha vai passar o combustível sintético, porque a Porsche quer, não quer eletrificar o 911, tem um monte de coisa. O Vaticano já anunciou 2040. Deixa eu falar só uma coisa aqui. Nosso amigo Ricardo Capim tá maluco, tá doidão. Tá full pistola? Tá muito puto. Uou! 550 reais! Tá louco! E agora ele escolhe se ele quer. Se ele quer que, que, que leve esse salame lá? Se ele quer essa televisão? <laughs> Muito obrigado, Capim. Ah, o Danilo Margot mandou. O maluco acabou de virar sócio do Jana. Não, ele, <laughs> ele, ele, é, ele é um sócio há ah, muito tempo. Marcos Almeida. E aquelas notícias de filas enormes para recarregar, recarregar os carros na Flórida, na Califórnia é fake? Não, não é fake, Marcos Almeida. Você já viu onde é que tem fila para caramba para abastecer carro a combustão? Na Califórnia, na, durante a pandemia. Ou no Brasil, cada vez que vai aumentar a gasolina. Sim, o, o, é, é, parece que a, a, as pessoas querem tanto combater um negócio... Que elas pegam. Não, não pode ser retórico. Não, não, e elas pegam a exceção e querem transformar isso. Sim, não. tem problema, claro que tem problema. Mas... Eu mesmo já passei problema como, como coisa. Faz parte do processo. Aliás, aliás, você... Ora, sempre existiu no carro-combustão esse problema. o oh, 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 cara aqui, Ô, oh. o oh, louco capim. Eu queria o kit de Abarth. Uhum. É, Douglas, ficou complicado uhum. para você. Essa tá ótima, do Elvis André. Ó. De carro elétrico hoje, quanto tempo de viagem de Curitiba, São Paulo, andando com ar, quatro pessoas fazendo ultrapassagens? O mesmo tempo do carro a combustão, Elvis André. Só que você vai ter que parar no carregador super rápido da Volvo ali em Cajati e ficar 20 minutos. É. Você não ia fazer quatro horas São Paulo, Curitiba, sem parar uma hora para ir no banheiro tomar um café. Ou comer aquela, é, como é aquela colchona que tem registro. Comer é, é a mesma coisa, galera. Só que, Eu fui para Tatuí, no evento da Ford. Ó, isso como. em 2023. dois de maio de 2023. O cara que tem um carro elétrico em São Paulo não tem restrição mais. Não tem a é forte. 95% é, das é, circunstâncias um ele na não zona tem restrição. norte Na Zona Norte ainda tem, na Zona Leste ainda tem. Não, não. O, o, dentro da cidade você carrega na sua casa. Estou falando... A, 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 Mas o meu prédio, por exemplo, se eu ligar um aspirador é multa. Sim, na garagem muito de prédio. É. É, eu quero dizer o seguinte. A mancha que você atinge com o seu carro... É, Partindo de São Paulo, capital, hoje, em relação ao carro a combustão, é, todas as principais artérias você está coberto por corredor. Sim. Outra coisa importante, volta aí, quando chegou o Leaf no Brasil, o que, que era o, o carne de vaca do, do alcance, 6, 7 anos atrás? 200 km. É. Hoje é o quê? 400 quilômetros. O Leaf ainda não. Não, não, não. Mas os outros o sim. carne de vaca. Oh, o, o, é, tá, tá é, na média é, 400. Já que o Volvo. A sim. gente está começando, já tem o BMW X. Daqui a 3, 4 anos, o carne de vaca do carro elétrico vai ser 800K. A partir do momento que é 800K, acabou. É. Para onde você quer ir, fazer mais de 800km num dia de carro? Vai de avião. Pega porra. um avião. É. Entendeu? Então... É. Mas você acha que é, em 10 anos vamos chegar nos 800K normalzão? Não em já, carros premium. Já chegamos. Não, não, não. Calma. É o próximo ciclo. Se hoje o BMW X tem 800K, o próximo... 640, 640, 640. Não, não. 640, 640. Tem, Não, tem aqui. O X50 é 600. Não, não. O IX. O IX. É o IX. O, IX o, 40, o 40 é menos e o 50 é mais. É 600 e... Eu vou pesquisar. Ah, enfim. O ponto é o seguinte. É, não, tá perto, bota, O não. EQS é muito também, 650. Então, bota, bota aí 700. É, se o EQS hoje é 700... É, e o EQ. Ah, tá, os nomes da Mercedes são horríveis. Sim. O GLB, EQB, né? EQA e EQB, é, eles são 280. Só isso? É, os pequenininhos. É porque eles são 136 cavalos, é menor. Os mais fora da BM é EQE e EQS. Da seguinte. E da BM são os IX. O, o raciocínio é o seguinte: o IX3 é 400. Sim. O ix é 700 O ix é, é 640 é. Eu acho 680. que mercado Eu aqui, mas, vai é, mas o ponto não... é o seguinte se o, se o ix hoje É 650 e o ix3 É 400, o próximo ix3 É 650 Entendi, Entendeu? essa tecnologia A vai brigar tá pra cá o... E eles vão pra cima na outra A gente outra. tá uma geração do, do, do carne de vaca Ser 600, 700, 800 km e, eles, e agora eles estão com uma tecnologia nova, é 630, é isso mesmo. BMW X, 25, absurdos. Matéria da quatro rodas, eu não vou clicar, porque senão eu vou perder uma das cinco gramas. <laughs> tem, que, tem que ser com muito, muita, muita, muita sabedoria nesse é, momento. Porque, né? na verdade, eu assinava, mas Sim. o meu cartão eu troquei, que clonaram o, o cartão de crédito, e aí eu ainda não renovei no novo cartão. Eles derrubaram. 630 o X50. É, então... Que já é muito. É, mas digo... É. Eu mandei no carro, fiquei assim, quatro dias. Eu rodei pra cacete com o carro. Mas, por outro lado, fui com o Jack pra Tatuí. E lá na Ford, que eu fui lá no evento da Ranger, da F-150, lá tem um carregador de, 6. de 11. Usei, usei. Só que ele é 6.6. O Jack. E como tem um adaptador do tipo 2 pro tipo 1, que é a entrada dele, é 3.3. Rapaz... Imagina você vindo na estrada. Porque assim, o ciclo que marca ali, 420 km, é o NEDC. Que é o mais... O okay, que eles fazem na descida e falam, essa é a realidade. Não, é, né? o, é o ciclo misto. Que, o o que, que mata o alcance do carro elétrico é a velocidade alta constante é, conversa, sem ah, regeneração. Ah, no dia, é. né? Você está no pior, você assim, está na coisa que o carro elétrico menos gosta. Velocidade constante. É, e... Alta. É, Outra, é, a é. gente está... É, sem hipocrisia. Você pega uma autoestrada aqui, o que o limite é 120, a velocidade de cruzeiro é 130, 140. É, eu é, tive que vir a 90 de vida é, a. É a essa o aumento de consumo do 120 para 140 de um carro a combustão versus do carro elétrico. O carro elétrico sente bem mais esse aumento Isso, de né? 120 para 140. Isso, então você tem que se policiar para andar a 120, entendeu? Isso mesmo. E é, então voltando ali, aí eu saí de lá com que assim a cada um quilômetro rodado caía dois na né? autonomia, ou três, <laughs> dependendo do trecho. Aí você fala: são 140 quilômetros, eu tenho 280 aqui, como é que vai ser? Cara, é muito chato essa situação de você estar tá dirigindo como se você tivesse com vontade de fazer cocô. <laughs> porque se você acelerar para chegar antes pode dar problema. Sim. E se você demorar muito pode ser que não chegue. É. Mas quer ver uma coisa? Você. Ah, é porque você tava. É um caso muito específico que você tava com. com... Eu, eu, eu tive um problema na carga. Na verdade, Sim. se ca... se o além da fora tivesse um tipo um, um chademon. É se você tiver o tipo 2, que é o, o do meu Volvo Estava que perfeito é o... as quatro horas não, que eu fiquei lá não, e outra de São Paulo a Tatuí você vai ter três opções de recarga no caminho para uma emergência sabe não é. de carregador rápido necessariamente mas de ah tem uma concessionária sem costa ali para é, para não ficar parado então tem no no rancho não rancho português entrar. rancho português é não, no... tá cheio é, não, é, é o rancho voltando lá o, abre o, o share português. aí tá cheio é e mas ali o que, que acontecia aqueles carregadores da BMW da, da Porsche que estão lá não entravam no adaptador. <laughs> é, é. lorenzo perdeu a, o jiu-jitsu. <laughs> é, deu, só deu médico, merda, que eu pa, fui parando para ver se fazia assim. Sim. Pelo menos mais uns 50 quilometrinhos, só para eu chegar tranquilo na educação. Essa é a... Sofri. Mas você tá naquela vida raizona do setor que você não tem um carro próprio? Eu não tenho carro próprio. É. Não, minha, não, em casa temos. Sim. Ah, mas aí tá com a patroa. É, é, quer dizer, se eu falar... Sim. a loja dela é, do, é um quilômetro e meio de casa sim. dois pega um Uber é não suave e a, e a pessoa que trabalha com a gente lá na loja a Valéria beijo Valéria se estiver assistindo ela é Uber depois <risos> <risos> então se precisar sim, sim. ela já faz Já faz um por fora paga porque mais não menos não tem carro complicado. é muito entre aspas né sim. porque eu preciso se eu, se eu ficar sem não fico sem sim precisar para algum lugar <laughs> mas o meu assim o, o Passat Pointer <laughs> a para TGLS, eu não tenho mais. Sim. Mas eu acho que o que o a absoluta. Absoluta, é, o opala. Eu, eu acho que não dá para. É, eu realmente nunca tive essa experiência de ficar bastante tempo com um elétrico que não seja tipo 2 é, é, Eu então, acho que realmente você vai passar perrengues. Não foi, não foi uma situação muito boa e mais do que isso, é, não existe, não existe mais o carregador tipo 1 Simplesmente não existe. Sim. Você pode procurar, pode pesquisar, pode ir atrás. Não tem jeito. Quem mais mandou aqui? Aqui, ó. Capim. Manda o kit Abad. E que mais? E que mais? Quer que eu mando uma. Deixa eu ver. Aqui. Nós temos uma caneca do, do The Box Digital. Obrigado, viu, Capim? Obrigado pela moral de sempre. Capim, muito gente fina, a gente já foi almoçar, já, já tomamos o... um por aí. O Berin Trade aqui uhum. e tem mais outros falando são duas coisas que a galera fala. Ah, mas por que não mete um, um painel solar no teto e um regenerador lá? Porque vai gerar 0,001 megawatt, galera. Olha o que, que é uma usina eólica. São. Nossa. Centenas de pás de 100 metros E de outra diâmetro. coisa que também provoca um problema ambiental, que muita gente tá falando dos, dos pássaros do né? e dos, dos insetos também, na polinização, Sim. né? Sim, pois é. A gente está tá vivendo um problema que tem chatos de todos os lados. Não, mas não é isso. É, tem uma frase que é um lema de vida para mim: nessa vida tudo não terás. Gente, é, aí, é tá na Bíblia. O ponto é: o, o que, que, que que os países desenvolvidos é, priorizaram com toda a razão para o planetinho azul não acabar? Para a gente ter um planetinho para nosso filho, para nosso é, Mas nos últimos 100 anos, não. Não, de forma vale alguma. Vale lembrar. Todas as florestas da Islândia foram derrubadas. Não, não, não. Não vem com esse papo. Esse, esse, esse papo... Essa é a verdade. Não, não. E, e todas as florestas do Brasil também. Não, não, não. Nós temos o, tem um o, montão ainda. O, o Joanacleto, Obviamente... Joanacleto, poderia ter derrubado muito menos. Não, não, não. Faz o seguinte. Estado de São Paulo, que é o único estado do Brasil que você tem o quê? Autoestradas em todas as direções como um país europeu. Faz uhum. o seguinte. Pega todas as autostradas saindo da cidade de são paulo todas as autoestradas uhum, em todas as direções me fala onde você encontra a mata atlântica o anchieta não o brasil derrubou 98% por cento da mata atlântica 7%. 93%. e é, é, é. É, é esse argumento de que o primeiro mundo desmatou, o brasil todo o mundo no, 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 no século do progresso <laughs> da revolução industrial todo mundo desmatou Onde rolou o progresso? que não teve. Não teve o progresso. Não teve. E na região da cabeça do cachorro, ali no estado sim. da Amazonas também não teve. Por isso que sobrou floresta lá. Sim. Entendeu? Sim. É, essa coisa do brasileiro querer ter uma superioridade moral que preservou. Não preservou merda nenhuma. O governo militar tentou fazer três Amazônicas. Se tivesse dado certo, hoje teria um eixo de metrópolis de Manaus a Belém e teriam derrubado toda a floresta. Uhum. Era a... E a... eu não estou nem fazendo uma crítica, era o... O um natural, era o era os... Cara, pega qualquer foto de Los Angeles em 1960, 1970, antes de existir catalisador, tu não enxergava a esquina. Los Angeles era um smog horroroso. O mundo teve essa mega expansão econômica e industrial, principalmente pós-segunda guerra, mas ao longo de todo o século XX. Eu vi isso na China em 2013. E os caras começaram... Todo mundo Foda. foi... Perce... As pessoas foram pegando câncer. Cara, hoje em dia... 50, você é, um, é um, uma prova viva disso. 50% das pessoas vão ter câncer em algum momento da vida. Por quê? Por causa tudo que a gente está falando. É. É, o meu, meu alerta é hereditário. O ar que né? a gente respira, é. a água que a gente bebe, mas o hereditário era 5%, entendeu? É. O câncer virou carne de vaca é. por causa de toda essa, essa química que a gente... é, é, é E a, a humanidade foi evoluindo porque, de novo, a humanidade anda para frente, é uma, é uma linha torta. Ela é, eu sou um otimista inveterado isso aí, cara. É, às vezes ela tem dips, né? Principalmente no Brasil. Às vezes a gente faz umas cagadas grandes aqui. Mas a, a linha macro continua. Os trancos e barrancos indo para frente. É, cara, vamos pegar esse exemplo de, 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 de emissão de... Cara, era uma coisa... É, é, era tido como um, um algo inevitável do progresso. Putz, olha só esse rio aqui em e... Olha o que, que é o Rio Tietê, mano. Lá no, no início da, da, da Estrada dos Romeiros. aquela coisa química horrorosa. Era, não, mas é que faz parte, né? Faz parte do progresso. Hoje isso não é mais aceitável, é, entendeu? A coisa, foi revertendo. Tanto que o Pinheiros está parecendo até navegável. Cara, né? o João do... linda. João Dória é, despoluiu o Rio Pinheiros depois de é, é, 60 anos. 60 anos, cara. Eu moro do lado do Rio Pinheiros. O Rio Pinheiros está não tá limpo, é. não dá para beber é. água. Não, não dá para nadar? Não dá para nadar. É, então calma. Mas dá para olhar. Ele é verde e tem sabe o quê? Peixe. E aí sabe o que, que tem hoje? Tem peixe? Tem peixe. Parque linear de 10 quilômetros de cada lado. Sim, coisa linda ali. Com um monotrilho. Aí o João Dória fez isso. Antecipou a vacina nos 3, 4 meses. Salvou uns 100 mil brasileiros nessa história. Mas porque ele usava uma calça apertada... As pessoas que são muito rudes e adoram a ignorância falaram: Esse aí não! Sabe por que o Brasil nunca vai dar certo? Por vezes, é. É, a gente tem assim. É, e vou te falar, eu acho Dora, o Dora é uma figura asquerosa. Eu também não gosto, patética, muito, não gosto muito. Horrorosa, mas, mas, certo mas, assim, do que tinha. Não, não, e o ponto é o seguinte: olha a relação de achievements dos políticos brasileiros dos últimos 30 anos. Porra, ele tá alto aí, hein? Tá, foda. tá alto Nossa, aí. O que o cara fez com. Vamos falar de duas coisas: vacina em Rio Pinheiros. O que, que, que capital político isso gerou para ele? Não conseguiu sair candidato! É chegou, ele, ele, ele implodiu antes se, da, da candidatura. Se a prova para ser candidato fosse o Enem, os dois que chegaram no segundo turno iam disputar no máximo a verença. Tá louco. <laughs> Tá o Brasil ele tinha uma missão muito simples. Brasil, nossas pequenas civilizaçãozinha, em 2018, tinha uma missão, que era o seguinte. Não pode deixar o PT ir para o segundo turno, nem o Bolsonaro. Por quê? Se for, o Bolsonaro só ganha se o PT for. É, é só não deixar o PT ir e foi o reverso agora, que o Bolsonaro não ganha. O que, é que o Brasil fez em 2018? Botou o PT e o Bolsonaro. Que era a única hipótese do Bolsonaro ganhar. Aí, em 2022... A única chance do PT não voltar. A única não chance. Ir o não ir o Bolsonaro. Não ir o Bolsonaro, exatamente. O que, que aconteceu? PT e Bolsonaro. <laughs> e nessa... E nessa... Eles falam assim... O ó, Brasil não é para amadores. Cara. E nessa eles falam assim para você... ó. Pô... Bebe menos. Se estressa bebe menos. <laughs> Como? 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 <laughs> o Alexandre Badolato, no meu podcast, falou. É, porque, assim, a gente é de uma geração que, para quem é mais novo, assim, eu, eu tenho muito essa conversa com a Roberta, minha esposa, que é 11 anos mais nova do que eu. A Roberta, ela meio que não pegou. É, pega ali, a economia começa a desacelerar em 2014, 2015. A Roberta tinha 20 anos. Ela não estava no mercado de trabalho ainda. É, então ela nunca Entendi. viveu o boom. E outra, cara, é, é, eu sempre recomendo o livro Notícias do Planalto. É, é, para a nossa geração, é, é, um, é um histórico da ascensão do Collor, mas do ponto de vista das redações de jornalismo do Brasil. Você olha, para quem nasceu em 82, como eu, viveu ali a eleição do Collor como criança e não lembrava, você olha, aí beleza, eu começo a ser um adolescente ali no plano real. É, Estabiliza a economia, distribuição de renda, o Brasil começa a ir para frente. Aí beleza, tem seus ups and downs, mas aí em 2002, cara, o Brasil é um país muito desigual, coloca um operário no poder, era uma coisa importante. Esse cara tem uma sorte de várias coisas, mas assim, ele distribui renda, surfa um boom de commodities mundial, o país cresce para caramba. Se você pegar essa janela de 16 anos... De Fernando Henrique e Lula um é a, a, a sensação de que o Brasil está numa inexorável marcha para frente para quem está vendo essa janela dos 12 aos 20 e seis Foi realmente estar se sentindo numa locomotiva nos não, anos e assim, 30. É só, se você plota essa curva, quando eu tiver 40, o Brasil bateu, está numa renda per capita nível Espanha e é a quarta ou quinta economia do mundo. Chegou, o a, chegou a ser a, sexta, a né? sexta. O gigante acordou, né? É. É. Então, quando isso desmorona e desmorona faz 10 anos e não tem nenhuma perspectiva de voltar, é, é muito dolorido para a minha geração. A minha geração se sente a ah, nossa, um, um fracasso a nossa geração, mas por exemplo, o meu pai que viu isso aqui várias vezes, para ele é só mais uma terça-feira. Para Roberta, <laughs> Muito bom. que entrou no mercado de trabalho com o Brasil fazendo assim e nunca viveu isso aqui, o Brasil é isso, entendeu? Então, a, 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 o Brasil é, é descer ladeiras. É, então essa galera que nasceu no fim dos anos 70 início dos anos 80 tem uma tem noção não eu digo tem uma dor maior não mas sabe? Tem noção do, do que potencial que é perdido é sim. É, também eu é acho. potencial perdido sim mas, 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 mas muita... voltando só para o badolato uhum. falou que o badolato também é um pouco mais velho que nós Entendi. né ele também viu mais assim ele falou, cara a questão do Brasil é muito simples é muito fácil você entender o Brasil e como se, é, se, se, se comportar em relação a isso o Brasil é o seguinte não tem nenhuma chance de dar certo. Então faz o teu. Faz o teu e curte aí. E eu, eu olho o Badolato, mano. Ele tá sempre sorridente, sempre feliz. Pô, Badola, é isso aí, cara. Você gente... matou, zerou o jogo. É verdade. A certeza da derrota, de que não vai dar certo, é, é. te dá a tranquilidade é. de seguir do jeito que quiser. É a coisa do futebol, cara. A pior coisa é aquela coisa. Estão deixando a gente sonhar. Pá, se deixou sonhar, fodeu, cara. Eu lembro, sabe do quê? Pô, pô, futebol é um assunto maravilhoso. O está tá jogando contra o Del Vale agora já deve estar um estresse do caralho eu fui no Corinthians argentino Júnior, passei meio mal ainda estou tirando um pouco o pé é, mas não passei mal assim ah palpitações nada eu simplesmente falei é desolação foi desolação sim, sim. É, é, foi como eu nunca passei por isso mas é como é, ser traído pelo amor da vida eu, a minha sensação com o Corinthians está sendo essa Grêmio vai passar do zero o que que você acha como é que foi como é que foi a série B dos dois nos, nos confrontos. É que o Cruzeiro. Não, assim, o Grêmio ele tem um. Mas vocês jogaram ano passado os dois a Série sim, B? Sim, sim. Mas é o, é que foi? o Cruzeiro tava no terceiro ano de Série B, né? Ah. era O Cruzeiro era tipo, precisa subir. Ah, o... ele tava voando, sim. Não, não, tipo era o terceiro ano já. Se o Cruzeiro não sobe ano, ano passado, fechava, né? É, o Grêmio, aquela coisa assim, o, o Grêmio é o único clube grande da história do Brasil que caiu com é, salário em dia. E folha de do, superávit salário em dia. E Douglas entendeu? É, é que o pensamento mágico, né? O, mano, o cara não joga nada há cinco anos na Europa. Não, mas vai vir para cá, vai sobrar. Não, cara, o cara não joga nada lá, não vai jogar nada aqui. É, mas o rebaixamento do Grêmio foi muito único nesse sentido. E aí o Grêmio caiu para a Série B e a folha de 12 foi para 10. O Grêmio jogou a Série B com uma folha de 10 milhões de reais. Era impossível o Grêmio não subir, entendeu? Sim. Só que... O futebol foi horroroso e tudo mais, e o Cruzeiro já estava ali com três anos de Série B mobilizado e tal. O Cruzeiro foi campeão. Nos confrontos diretos, eu acho que o, o Cruzeiro ganhou em Minas e. Mas o ponto é o seguinte: o Cruzeiro é uma toca do Grêmio. É um, é um, o Grêmio, historicamente, o retrospecto é negativo contra o Cruzeiro. Inclusive, tem uma. uma... O Grêmio e o Cruzeiro são os reis de copas, né? Da sim, Copa do Brasil. Sim. O Grêmio tem oito finais e cinco títulos. Cinco e o Grêmio, sete finais e quatro, é isso? Não, não, O Grêmio tem cinco títulos e oito finais. E o Cruzeiro tem seis títulos e acho que nove finais. É, é... só que todas. Seis do Cruzeiro? o Cruzeiro? É, o, o Grêmio, Pula. o Grêmio foi campeão. O Grêmio quebrou 15 anos de jejum em 2016, ganhando a Copa do Brasil. Mildinho. E aí ele se tornou. Ele tava em... os maiores vencedores de Copa do Brasil. Eram Grêmio e Cruzeiro com quatro. Aí o Grêmio foi campeão em 16. Ah, pode falar. E pulou para cinco. E aí, se tornou o rei de Copas. né? Tinha, fizeram uma, a, uma cartinha e tal. E aí, o Cruzeiro que inicia aquela gastança maluca que é, leva ele a colapsar e aí ele ganha duas seguidas. Ele Corinthians gan... um aliás, que eu fui é, na final? Ele ganha 17 e 18. Então, o Grêmio ele se torna um maior vencedor com cinco e nos dois ah. anos seguintes o Cruzeiro passa de novo. Ah. Vai de 4 para 6. Mas o, a estatística interessante é o seguinte. Todas as vezes que Grêmio e Cruzeiro se enfrentaram na Copa do Brasil, o vencedor do confronto foi campeão. Então já tem campeão. <laughs> Quem ganhar de Grêmio e Cruzeiro? Cara, eu lá na torcida eu falei vai dar um Ameriquinha, vai dar um Bahia com todo respeito a esses clubes porque nunca se sabe, né? Coisa tomou um, um sacode aí, quase passou, não passou do remo. Quando caiu o galo, ainda bem que vai decidir aqui. Enfim. Uma história que eu queria que você contasse era a maravilhosa história de Papa Cortes. Achei que ia ser da Lamborghini batida. Não, Essa não, não, aí, não. vamos lá. Chega, chega. Vou <laughs> é mais uma aí. Esse corte foi muito bem, aliás, no Sim. canal. Muito obrigado, Bola e Mococa. É, espero que isso não tenha complicado as suas. Pô, ficou co comovente o depoimento de, de Bola e Mococa. <laughs> Pô, eu também sinto saudade de vocês, cara. Uhum. So many memories! Eu fiquei, eu fiquei imaginando. Será que aquilo é pegou? Acho que não ele pegou mal, será? O quê? Nada. Que é ruim também. É o, trabalho, é o trabalho dos meninos, né? É o trabalho deles, e é a vida deles. Será que aquilo reverberou de uma maneira negativa lá? Não, eu entendi só o seu rosto. Mas tô falando por eles, pô. Eles são brothers. São eu um acho que eles são queridos pra caralho. Eu acho que eles já são é, bem grandes no, nas suas carreiras. Pra isso não ser um problema É, eles. acho que não vai ser um problema. Não deve ter sido, não. Espero que não. Bom, se tiver sido, estou convidado a vir aqui de novo. <laughs> Se eu te perguntar, eu quero saber da história do desprendimento de Papa Cortes. Em que sentido? Automotivo. Não, mas por que por causa do Passat? Não, por causa do Fusca. Ah, não. Então, meu... você contou isso para é... assim, você é impossível você imaginar hoje uma família que faça isso. Cara, Você imagina eu que era fanático por carro, a dor que me dava de andar de Fusca, entendeu? <laughs> é, é, é... Não por uma questão de, de, status, de status assim, mas porque vou te dizer um carro assim que eu, eu... Quando eu tinha 9 anos, eu quis desesperadamente que meu pai comprasse e eu mostrava a revista e argumentava e tava na Gurgel Super Mini. Quando saiu, entendeu? Mas, tipo, tá, mas, mas que criança que foi você? Cara? Não, não, mas claro, é eu é uma criança que tava num Fusca há 10 anos, ah, entendeu? Seria é, é, eu Qualquer tento, coisa para sair dali. Eu tentava convencer <laughs> o meu pai. Tipo, eu queria. É, é, é muito louco isso, né, cara? Tipo, é, a gente ainda A era pré-importação e tal. Pô, mano, cara, o, o vizinho comprava o carro na casa da praia, a rua parava. Era uma coisa meio... Você sabia que ao chegar de carro você ia chegar buzando, pam, pam, pam. E os vizinhos... Era uma atração, entendeu? Chegar do Cristiano Ronaldo ali pra, pra coisa. Então, essa esse anseio de ter algo novo e continuar andando de fusca... Cara, esse fusca do meu pai é demais. O é... seu pai, qual que era? Você já conversou sobre isso com ele? Claro, muitas vezes. Qual que era? Ele falou assim, foda-se, eu não preciso. Cara, o meu pai, ele muito é. Muito prático. É, é, exato. Ele é o engenheiro mais prático, mais objetivo. E, assim, o meu pai, cara, se Deus quiser, vai muito longe ainda. É, tem que emagrecer, pai, mas já emagreceu bastante. Mas, assim, o meu pai, eu acho que ele vai muito longe porque ele tem um grande mérito. Ele não se estressa. Ele caga e anda. O meu, não, o, meu, o, o meu pai desenhou a vida dele pra se incomodar o mínimo possível. Entendeu? Então, assim, ele. É, era engenheiro civil, fazia visitava, sei lá, três, quatro obras por dia, subia a obra, saco de cimento. Nananana, tipo, ele destruiu os carros, entendeu? E hoje, talvez, tentando ser aqui o psicólogo de botequim do meu pai, a minha mãe, eu sou muito mais. É, eu tenho muito dos dois, assim, mas eu acho que ninguém tem. No seu DNA, você não tem 50% das ações 50-50. Sempre tem um, um que pende mais, né? Uhum. Eu sou mais parecido com a minha mãe, cara. Uhum. É... E a minha mãe era muito as coisas do jeito dela. assim a minha mãe era muito caprichosa, muito... Cara, minha mãe era uma baita mulher, assim, elegante e tal. É... E eu acho assim, se meu pai tivesse um carro bom, a minha mãe... Carro sujo, saco de cimento, e não sei o que... Ele sacou... Não, o carro. não ter esse estresse. O carro vai ser uma merda, entendeu? O carro da minha mãe, a gente sempre tinha. A minha mãe era o carro da família, era o carro de viajar. Eles chamava tem que ter um carro bom para viajar. Então, três em três anos, trocava. Ela foi o Passat depois a gente teve dois Santana, depois. A gente deu um Chrysler Não, não, a gente não. era o volqueiro ah. Aí, quando abre as importações, é Chrysler Neon. Hum. Depois a gente entrou no, no, nos Honda, minha mãe teve dois Civic e tal. É, e o Fusca era o... o. Meu pai se blindou, entendeu? Ah, blindou o vestiário. <laughs> para não, que... não ter que se incomodar. Mas e era isso, o carro deixava na rua, entendeu? Coisa... É. Sabe como é que esse Fusca acabou? É. Tipo, meu pai ia vender o Fusca, porque a garagem lá de casa era outra coisa. A, a casa que eu morei a minha vida inteira foi desenhada pelo meu padrinho, que é arquiteto. Que ele é um gênio da arquitetura. É uma casa que eu acho demais a casa, assim. Ela é toda em. Ser meio os andares assim, toda aberta e tal. É, mas tem um grande defeito. São três vagas na garagem cobertas e mais uma do lado de fora. E em fila. Então, lá em casa, depois que eu e a minha irmã fizemos, a minha irmã é três anos mais velha do que eu, eu e a minha irmã tiramos carteira, meio que não tinha mais de quem é o seu carro. O seu, o seu carro é o que tiver na, na boca, <laughs> entendeu? E aí, quando a minha irmã tirou carteira e ela ia entrar nesse revezamento, aí meu pai sacou que não dava pra minha irmã andar de fusca. Aí que ele troca de carro. É porque ele achou que não dava pra andar de Fusca. Ah, é você não bota rústico, a sua né? filha adolescente é, de 18 é verdade, anos num é Fusca de 20 anos, né? É verdade. Não... Não, não é um. A chance de ter um acidente é. É, não só que a chance, mas. Cara, fu fu Sim, sim, entendi. Alô, boge, você boge. fã de Fusca? Fusca é uma bosta, né? É, é muito legal, barato, a viagem ao passado é. Tal, mas é o um carro que não freia, não faz curva, não acelera, ah, não. Eu acho, eu, eu acho uma bosta por completo. Me desculpem todos também. Aí, mas eu já falei isso, né? Para mim a melhor, a melhor, geração do Fusca foi a última. <laughs> ela que acabou. Mas tem outra coisa, <laughs> o Fusca ele é um ícone. É, ele se torna um ícone do movimento hippie, da contracultura nos Estados Unidos dos anos 60. É, e aqui no Brasil, né, a fabricação começa no fim dos anos 50. E ele se torna o, o padrão da família brasileira nos anos 60. Já aí, a gente está falando de um projeto de 30 anos. É. O Fusca é um projeto do início da década de 30. É, 33, Quando ele chega para nós, ele já é profundamente obsoleto, cara. E ele dura mais 30 anos. É, se eu não me engano, o Kaffer é de 39 ou 41. É, como fabricação, né? É, Mas é. O, projeto o projeto é. O projeto é 33. É. Né? Ele veio do, do, do Tatra. Sim. Puta, é, meu Deus, o carro parecia um tatu, rapaz. É horrível. <laughs> Mas enfim. É... Cassião, mais alguma história que você queira contar aqui para nossa audiência extremamente selecionada e rica? Olha! Eu quero, <laughs> quero saber se vai rolar o um Heaven Share aí. <laughs> ah, é verdade, não. Bombou, ó. hein? Bombou a live. Não, bombou, porra. Eu, eu, aqui bateu 540, cara. Aí, ó. Não é pouca bosta, não. É é que hoje eu liberei pro eu liberei para porque antes eu estava deixando só os inscritos comentarem né mas como o assunto era muito quente ah tem isso é, você tem faz isso. Isso. Você, pode você tá fazer com área isso. de membros ainda não não ainda não eu fico pensando se, se... não mas em breve é, Edu Bernasconi já sabe né precisamos daquele espacinho para gravar ah vamos fazer né Fazer uns encontrinhos. Não, não, não. É só conteúdo mesmo. Eu não quero encontrar ninguém, não. Sim. Se, <laughs> se encontrar na rua, beleza. tiramos uma foto. Mas assim, quer saber da minha vida? Sim. Joga búzios. <laughs> eu não quero, não. Não quero, não. Gosto ai, ai. muito da interação com as pessoas. Em breve vamos fazer uma coisa mais selecionada. É, a gente vai conversar ainda. É, eu queria que você contasse, puta, como é que foi a história que a gente conversou a lenda do Papa Cortes? Não é, não é do mendigo nos Estados Unidos. Mendingo? Mendingo. Mas o Fusca do de meu pai. De mortandela. Ele, ele, ele ia vender o Fusca já por causa disso. E aí o Fusca tava na frente de casa. A gente mora numa ladeira em Porto Alegre, né? O carro tava estacionado na frente. E aí a casa daqui, não é da frente, mas. Não eu lembrei o que eu vou te falar. Pergunto. Duas para cima aqui, tava em reforma, e tinha um caminhão. E aí, cara, isso era outra coisa muito comum quando a gente era criança. Era clássico, o caminhão estacionado e com umas. Tábuas ou uns tijolos assim, sim. calçando, né? Sim, sim, sim. E aí, cara, não venceu o calço e o caminhão desceu e ele teria, tipo, entrado na nossa garagem adentro, destruído o muro da casa. Não fosse o Fusca. Não fosse o Fusca. O caminhão acabou com o Fusca. Aí o Fusca veio a falecer assim. Cumpriu a sua missão. Cumpriu a sua missão. Eu ia te perguntar antes, até agora, agora eu recordei. Você acha que tem alguma chance de a lei ruaninha servir pra gente fazer alguma coisa no tocante? A, o acervo, a história, a indústria nacional deveria, né? Então, deveria. É, você acha possível? eu você acho já foi possível. atrás disso? Cara, topa. Eu, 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 <laughs> eu, eu topo, eu gosto da ideia, mas assim eu tenho uma. o brasileiro ele não gosta de história, né? o, o, o Brasil é um povo sem história sempre, né? é, é muito difícil mas assim. nem no, no, no Netflix, no, no Amazon. cara, eu já tentei muito. uma coisa, óbvio, uma coisa é, bem feita. isso isso uma muda. de camisa. isso muda muito rápido, né? mas eu vou te dar alguns alguns algumas experiências minhas é... a gente fez logo que o bola entrou no, no acelerados ali sangue no olho entusiasmo e tal fez 60 anos da indústria automotiva brasileira em 2017 foi é 57, 57 a é data aí, oficial é né da, da cara a gente fez um baita conteúdo com lá no museu de Ipiranga com um miura um burgel, uma iseta, né? uma puma do Puma DKV, Sim. que é raríssima. Linda, Malzone, né? é né? E a Romizeta. Cara, um baita vídeo, assim, gourmet o esquema. Tem 60 mil views. É... O, o, cara, eu vou te dizer assim: putz, é... Olha o que é o tamanho de Ayrton Senna no Brasil. Na Argentina, que, cara, é a Argentina, tá aqui do lado. Só que a Argentina tem uma grande vantagem em relação ao Brasil, né? Todos os problemas econômicos, mas pensa na, na civilização argentina. Eles leem, né? É, se dizia e, que. Imútil. E é, se dizia que. Troca uma ideia com o um taxista em Buenos Aires. É, se dizia que a cidade de Buenos Aires tinha mais livrarias do que todo o Brasil. Né? Não, hoje em dia, nenhum lugar tem mais livrarias, mas enfim. É, na Argentina, em Balcarce, até a cidade natal do Fanjo, 400 quilômetros de Buenos Aires, Balcarce, um. Cara, uma cidadezinha de 30 mil habitantes, sem grana, não tem nada assim, nem, não tem nenhuma grande. Tem um museu Fanjo de cinco andares, bancado pela Mercedes, um negócio assim que poderia estar em Stuttgart perfeitamente. Cara, aonde está o museu Sena em. em, em Interlagos? O, Dentro o, do o Sumaré. Não precisa ir Já tão longe. É, é, o, o Fanjo era vivo quando foi inaugurado o museu Fanjo. Por que, que não tem o museu Nelson Piquet em Brasília? É, é, enfim, onde está o museu da indústria A, a garagem Volkswagen A Volkswagen ali que está 70 anos na enxeta 10 anos montando Fez um galpãozinho de, de 20 por 20 De 30 por 15 é, é, Envidraçado com carros antigos Todo mundo pirou E babou o ovo e ficou maluco Com razão, porque, porque não tem Nada. Como Chevrolet não tem, cara. É, com todas, entendeu? Como a Anfave não tem o um Museu da Indústria Automotiva Brasileira, entendeu? O então, da assim, Uber acabou. O da Uber foi um caso à parte ali, né? Foi uma coleção de um cara que. O, o, o cara colapsou, né? O, o dono. Hum. Mas, economicamente falando. Mas a... o ponto é: conteúdos de história. No, na internet automotiva brasileira, eu vou te dar outro exemplo, cara. É... Eu fiz ontem um vídeo do Hofstetter. Cara, que coisa sensacional que foi o Hofstetter no sentido do. do, do... O cara fez um negócio. Super máquina. Que estava muito na frente do que tinha no Brasil. Foi Fa... cortada? Um, uns dois meses atrás eu fiz um vídeo com a Miura Top Sport também, um carro uhum. que falava e tal. Cara, 10 mil views. É, é... A galera não se interessa. Então, assim. Isto posto, foda-se, deveria existir um, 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 um. Uma forma de você fazer esse negócio, independente se vai dar view ou não. E eu vou te dizer outra coisa. Eu faço, isso foi uma coisa ao longo de toda a minha carreira. Seja na Racer, seja na Red Bull, seja no Cerário, seja hoje. Eu não faço nada pro público. Eu não faço pensando, a galera está curtindo tal coisa. Eu faço as coisas que eu gosto. E aí eu con confio que o fato de eu estar gostando desse negócio. Vai transparecer um entusiasmo que mesmo para o cara que nunca ouviu falar de Hofstetter, ele diz: Nossa, olha como o cara está empolgado nesse negócio. Deve ser legal esse negócio. Vou ver o vídeo e depois eu vou pesquisar um pouquinho, aprender mais sobre o Hofstetter. Tipo, eu espero que é essa intenção. Exato, eu né? espero tá tá contribuindo de alguma forma, né? Contando um caminho pelo menos. Eu, né? eu acho que sempre que você inverte Montadora faz muito isso. Você pega os piores momentos das montadoras americanas, hum. e tal. É quando ela começou. Vamos lançar um carro? Vamos fazer um Focus Group? Vamos fazer uma pesquisa com... <laughs> não, velho. Você faz o que você acredita. A Apple é o que é porque o Steve Jobs ele fazia o que ele achava. E, e, e é, se você tem convicção, você vai encontrar uma audiência. Então eu acho que sim deveria acontecer algo assim. Mas assim, tenha certeza, não vai bombar. E te digo mais, esses conteúdos é, tipo esse especial dos 60 anos que a gente fez, o roteiro do bola ali, primoroso. É, a gente mostrou na época pra History Channel, para Discovery, para canais essa pegada. Ninguém se interessou. É, eu lembro do que vocês fizeram, foi muito bom mesmo. Eu queria fazer de uma maneira mais. É, não, tô, não vou nem falar dinâmica, porque o de vocês foi dinâmico, mas com mais coisas, década por década, marca sim, por marca. Sim fazer uma coisa de vários, tipo, então, vários episódios. Então, esse a gente fez um, um projeto, um piloto chamado Grandes Brasileiros. Uhum. Que Como é a série da Quatro Rodas lá, é o nome da, da, da sessão, né? Não, então não era o, nome, não era o mesmo nome. Ah. Mas era assim, a gente fez exatamente um um, um pitch de, de série que a gente mostrou para para History Channel, para Discovery, para Netflix e tal. É, lembro direitinho. o. O um PowerPoint, a capa era dois Pumas, assim. É. E a gente pegou os os episódios eram temáticos, assim. Os fora de série. É, eu lembro um episódio era o Clube dos 200, que era os Muscle Cars ali, quando o primeiro carro a bater 200 por hora era, foi o Charger RT, Sim. né? Então, tipo, os Muscle Cars brasileiros. A gente, tipo, fez um. Cara, não conseguimos. Não é que assim, nossa, que animal isso aqui, mas, puxa, agora a gente está sem verba. Cara. Não brilhou o olho de ninguém. Que volta o que a gente falou lá no começo. Carro né? velho vem de carro. Não, não, não. A nossa indústria de conteúdo, de, de coisa... Não é, em sua imensa maioria, uma indústria de pessoas que gostam de carro. Não é. É, é isso aí. É isso aí. Por aí isso é... que, assim, quando você encontra... É a charada morta. É, é, cara, assim... Eu tenho um prazer imenso de trabalhar hoje, por exemplo, com marcas como a Delint, como a Motul, porque são marcas de pessoas que gostam do negócio, entendem, sabe? Quando você fala um negócio, vamos fazer tal coisa, que o seu olho tá brilhando, porque o negócio é legal. O olho da galera brilha também, porque eles sabem, tipo, é... pô, agora eu tava comentando com, é... vou dar dois spoilerzinhos aqui de coisas que vem por aí. A gente tava falando da Delint fazer o fornecimento de pneus para uma categoria aqui no Brasil. E aí, quando eu falei, mas cara, seria muito mais legal se a gente trouxesse um semi -sleague. Os caras, Mano, vamos, vamos tentar o um semi Eu essa história muito legal, hein? O seu Aaron Wills? Não, não. Você foi lá no. É, foi lá na, na coisa. Mas eu eu vi assim, o semi lá. Se o cara que tá cuidando de, de marketing na Delint veio da Brastemp, ele não entende que o semi vai tornar o carro muito mais legal de guiar. Uhum. Entendeu? Só que o cara do marketing da Delint é um cara que tem uma CLA que faz track day entendeu é outro esquema uhum. mesma coisa na motu assim a gente estava é, falando do planejamento a gente vai para alemã esse ano e não dá para conciliar Ilha de man o TT de moto com alemã eles batem as datas e aí tipo assim era dor sabe bate mesmo a própria galera da motu não vai conseguir ir nas duas você tem que escolher um ou outro e para quem gosta ama esse negócio é a, a a escolha de Sofia, né? Sim, tipo, você queria sim. muito ir nas duas. Você tá muito feliz de ir em uma, mas nossa, pesa você não ir na outra, sabe? E é isso, o cara pro cara da Brastemp não, entendeu? Abraço pra Brastemp tô é, usando é. aqui de exemplo. Quiser, quiser nada contra, Se mandar um, quiser mandar Brastemp, um frigobar, bar, mas enfim. aqui pro nome, que aliás o frigobar da Brastemp caríssimo, em 2.281. É, tem, tem um é, no meu estúdio lá é, então. eu tô tentando montar um estúdiozinho lá no nosso no, na perto da Lemon Bridge. Mas por, em, mas por enquanto, eu tô, tô tentando vou comprar uma de segunda mão mesmo. É... Ah, eu acho que eu gosto em São Paulo, que Paris tem as portes, né? Ah, cada ponte que cruza o Sena é a, é a porta tal, porta tal. É garra. As, não, é porte. É né? O é. que é garra? Garra é portão, garra é est... né? Garra é a estação. É, ah, a do Lyon, é, garra... é. o Bolão do Mas o, podia ser em São Paulo, né? Exatamente, porque cada ponte que cruza o rio ela é uma porta para dentro da cidade, é, né? Exato. Ou podia exato. ser Porte do Le Mans, Porte do Piqueri. <laughs> é. é, é, ou até. Como é que é em. Dutch. Em holandês, poderíamos, né? Poderíamos ter uma cerveja melhor. Poderíamos, é, se eu tivesse perdido a guerra do Paraguai, poderíamos estar falsificando nosso próprio uísque. É. Mas ali ó, agora eu vou te contar uma história que eu, eu soube recentemente. Cara, eles demoraram muito tempo para fazer pontes ali de concreto. Uma das primeiras foi a Pont do Piquiri. E a ponte do Piquiri é a primeira ponte ali da, da Vila Maria até a, a Pirituba, porque aquela região toda ali tinha muitos quilombos. É. E, é, e não era muito interessante para os matarazos que traziam os imigrantes que eles cruzassem para outro lado. Sim. Cara, Como história... Se fosse montar uma colônia do outro lado também e continuando segregando. Por isso tem muitas escolas de samba Justamente na parte ali. do Tietê para dentro. Eu né? sou fascinado pela história de São Paulo. É, assim, da cidade, é. A cidade de São Paulo é um negócio. Uma ponte, cara. Uma ponte durante. Piqueri foi a primeira de concreto. Se eu não me engano, hum. daquela região, Sim. E era, foi a primeira de madeira. Sim. Depois virou de concreto. Não tinha pão da freguesia. Júlio Mesquita, então, eu, eu vi sim, fazer, né? Sim. É, limão, Casa verde. Eu acho que tinha a de madeira do Piquiri e tinha uma de madeira. Você pegou limão, ponte casa... de madeira em São não, Paulo? Não, não, eu não. Visualmente, não. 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 É, tem São Paulo é o seguinte, cara. Em 1900 tinha 100 mil habitantes, <laughs> que é aquela maquete do Museu de Piranga é. Em 2000 tinha 20 milhões. É, são pouquíssimos lugares do mundo tiveram uma explosão demográfica dessa. São Paulo, 100 anos atrás, era tipo a quinta ou sexta cidade do Brasil. É, é, ela passa o Rio e se torna a primeira nos anos 50. Então, tipo, a ascensão de São Paulo de 1900 a 1960, quando ela se torna a maior cidade brasileira, é vertiginosa assim. É. E. Acho que é incomparável até. Pouquíssimos casos no mundo. É. Lagos na Nigéria é um que é, nossa, é, é parecido. Lago, sim. Nossa. É, mas o ponto é: quando você cresce desse jeito. Manila deve ter sido assim. Você também. cresce de forma muito desordenada. Não precisaria é. ser, tá? Isso que é fascinante. Tipo, ah, São Paulo não tem planejamento. Teve um pouco e várias vezes o planejamento foi errado. É, eu recomendo muito uma série do Roberto Pompeu de Toledo, um baita jornalista. Baita. Ele tem uma trilogia sobre a história da cidade de São Paulo. Eu acho que ele não lançou a terceira parte ainda. A primeiro o volume chama Capital da Solidão, que é a história desde os jesuítas chegarem ali 1520 e poucos, uhum. até tipo 1830, 1850, tipo o início da industrialização. Aí o segundo se chama A Capital da Vertigem, que é justa... que é do caralho esse livro, que é justamente o momento que São Paulo começa a industrializar. É, Barões do Café, Paulista e tudo mais, até 1960. E o que está faltando é o de agora. E aí esse capital, a capital da vertigem, tem histórias muito saborosas, cara. É, que Você falou da Marginal Tietê, eu lembrei. É, primeiro, São Paulo tinha. O trânsito virou um problema em São Paulo nos anos 40. Tinha já região pestana, é, é, carro né? e tal. E aí o prefeito, nos anos, acho que é fim dos anos 40, início dos 50. Era o Faria Lima. Faria Lima sim. E aí ele, cara, é, fez uma comissão lá, precisamos resolver o problema do trânsito e tal. E comissão multidisciplinar, e aí dividiu. Vou citar um fato aqui: o metrô de Buenos Aires. Se você chega de avião em Buenos Aires, você vê a cidade toda xadrezinha, bonitinha de cima, sem assim, avenidas, bulevares, recuo de calçado. Você chega em São Paulo, é um grande formigueiro <laughs> O metrô de Buenos Aires é de 1905, se não me engano. O de São Paulo é de 1970. É, o, <laughs> o Faria Lima faz essa comissão e apresentam ali dois projetos. Um divide né, a comissão: os caras falam, olha, é, São Paulo, muita densidade, muita gente é, precisa tirar o carro da rua, vamos investir no metrô. Em 1950, é isso é 40 e pouco. Hein? E o outro, o outro, a outra linha da comissão, fala: não, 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 cara. Aqui a nossa cultura é americana, tá vindo o carro, largas avenidas, vias expressas, escola americana, avenidas. E o Bob da Borracha. E o Faria Lima, avenidas. E teve um problema muito sério que está combinando hoje com o que a gente passa com Cracolândia e tal, é criar os bolsões dormitórios, né? Sim. As pessoas morando longe do centro. E aí começaram a fazer as pontes. É, e eu, o Faria Lima fez esse plano plano de radiais, né? Radiais, é, radiais é, a partir do aí, centro. Isso aí. É, mas aí. aí... E a outra muito boa era o Rio Tietê, quando ele seguia o curso. Cara, não é tanto tempo atrás, é anos 50, sim, tinha sim, gente, sim. clube espéria, caras pulando, nadando. Remo, é, Remo. O Tietê e, era um clube de Remo. É. E, mas alagava. Então precisamos resolver essa questão da várzea do Rio Tietê, de coisa... E aí o projeto que ganhou, isso aí já é depois, é mais fim dos anos 50. É, foi um projeto do Niemeyer, uhum. que era manter o curso do rio, deixar o rio alagar, desocupar isso, deixar uhum. o rio subir e descer. É, e aí se faria um parque linear, mantendo o curso do rio. Uhum. Aí atrás desse parque linear, três quadras residenciais para isolar. E aí As duas vaginas. vias expressas. É. É, e o prefeito era o Jânio Quadros, o Neymar comunista, não, óbvio, também era muito mais caro o projeto do de Neymar. Derrubou, não, vamos canalizar esse negócio e deixar reto. E aí foi que. O, o Neymar comunista? O Neymar comunista. E o Jânio <laughs> também um pouco de esquerda, não, mas. Não, não, veja bem. É. Comunista é uma coisa, de esquerda é outra. E o Jânio não era de esquerda, né? Você está confundindo com o Jango. Não, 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 não. O Jânio Quadros, o, não, o Jânio Quadros. O problema todo, o, o golpe de 64 acontece, porque isso é outra coisa genial do Brasil. É, quando o Brasil se democratiza ali, no é, início do século XX, era uma coisa genial. Tu vai votar num cara para presidente e no outro cara para vice. Era isso. Senhor. E aí, no Brasil, em que a gente consegue botar... Cara, <laughs> eu, eu vou te dar um exemplo, assim, Rio Grande do Sul, tá? É que imaginando que o Jânio era professor... Não, o Jânio é um cara de direito. O Jânio Sim, é, O eu Jânio... Eu eu sei, porque minha família votava Não, não, é, era o, a, a polarização era... PS Não, o DN, né? O DN, que era a União Democrática Nacional para a Direita, e o PTB, era o Partido, Partido Trabalhista do O Partido do Getúlio era, era a esquerda. E o Brasil elegeu um. Pres... Eu não lembro se o Jânio era da, da UDN ou do PSD. Que, que era, o PSD era como se fosse o PSDB, era centro-direita. Hum, hum. é, mas, enfim, se elegeu um presidente de um polo e um vice de outro polo, e deu um entendeu. O Jânio tinha raiva de Niemeyer? Sim. O Neymar era comunistão, sim, partidão, sim, entendeu? Sim, sim, tudo bem, mas é, é, tinha isso? Sim, sim. O Jânio, porque assim, a minha, a minha memória do Jânio era de, de infância também, né? Porque Você pegou o Jânio velho, velhinho, é, entendeu? Professor, é. Oh, é bêbado. O Jânio é um maluco que, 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 que renunciou, achando que ao renunciar, todo dizendo, não, volta, Jânio, toma aqui plenos poderes. <laughs> Jogou o Brasil num buraco de 30 anos sim, de, de, de escuridão, sim, sim, entendeu? Sim, sim, sim. Mas o... outra boa, que eu é acho genial para concluir, a história das cagadas urbanísticas que geraram este monstro chamado São Paulo é a usina da traição ali no Rio Pinheiros, que eles inverteram o curso do rio, deixou de dar vazão, e por isso que o rio ficou podre, podre. É, até surgir quem? João Trabalhador. João Trabalhador. Diz... <laughs> é, não, mas ali a traição é Pinheiros, né? É o Rio Pinheiros. É, é, eles inverteram é, é. o curso do rio para gerar eletricidade. É, exatamente. E, e isso fez com que deixasse de ter vazão. É. Já se jogava esgoto no rio, mas o rio era um rio. Caudaloso Fluido. que fluía rumo ao mar. Sim. A partir do momento que você inverteu, toda literalmente merda que você jogava no rio passou a ficar ali, paradinha. É isso aí, foi isso aí mesmo. Virou o rio. um rio sólido. E é muito curioso <laughs> também porque ali na região que eu moro, né, eu cresci muito tempo numa, perto de uma rua que chamava Rua da Balsa. E na Barra Funda, Rua da Record, chama. Rua da Várzea. Né? Rua da Várzea. E Rua do Bosque. Sim. Enfim. Sim. É... Tem tudo de rua mostrando que tem jardim Pantanal, né? Então você imagina quanto que o rio não, não atravessava ali. Bom, pra encerrar o nosso bate-papo, porque eu ainda quero ver o segundo tempo do Timão, quem souber que é que aí... Quanto tá, que é que tá? Um a um. um a um? Ainda bem que eu Mas não Mas quem fui. tá pressionando? Um putaço, ia tá putaço. Mas é em Del Valle ou em Corinthians? É em Corinthians. Aí é ruim, hein? É, é. Gol do Rui disse o Preto Bruno. será que é dois a um ou um, um? Preto Brum dois a um. Dois a 1 Um. Um a um empatou? Obrigado, Pi. Pedro Bruno é o meu enteado, queridão. Uh, Douglas Dorta, você tem que mandar o seu endereço. Eu já sei o seu endereço, mas você tem que mandar de novo lá pro o programa arroba, arroba, Gmail dizendo se você vai querer o Faisal ou se você vai querer o boné do meu amigo Cássio Cortes. Cássio, hoje uma perguntinha aqui só para dar uma, uma arredondada. Me fizer essa pergunta lá no Motor Guide você vai responder lá. Eu já vou dar uma furada neles. Mal piloto de todos os tempos para você? Por quê? Os três primeiros, por favor. Eu eu não eu acho que existem prateleiras e aí para mim tá sempre ligado essa, essa coisa ah não tem como comparar claro que tem como comparar a única coisa constante que você pode usar para comparar é o quão dominante e respeitado o cara era pelos seus contemporâneos e na sua época né na sua época é, então assim nos primeiros dez anos da Fórmula 1, ninguém foi mais temido, admirado e, e massacrou mais os seus oponentes do que o Fangio. E velho já. Todo mundo era, né? Outra época. O Farina, as caras eram também né? Tudo quarentão e tal. Mas o ponto é o seguinte. É... Vou, vou falar só. A questão é, vamos usar sempre esse, essa régua. Qual é o cara mais temido, admirado, tido pelos seus pares como melhor e que os resultados mostram que ele era dominante em relação aos seus contemporâneos. Vamos ter Fangio. Vamos ter. Fangio nos anos 50, vamos Jim ter Clark. Jim Clark. Nos Sim. anos 60, o Jim Clark tem a minha estatística preferida de toda a Fórmula 1. O Jim Clark, ele foi. O Fangio tem 24 vitórias em 49 corridas, quase 50% de, de aproveitamento. Aí, ou seja, durante na primeira década ele era o maior vencedor da história da Fórmula 1. Aí o Jim Clark Vence 25 corridas nos anos 60, morre prematuramente, ganhou só dois títulos, mas era um cara absolutamente dominante. A minha estatística é que eu adoro do Jim Clark. É 25 vitórias e dois segundos lugares. Tipo, ele. Se ele chegou no fim, ele ganhou, basicamente. É, Jim Clark, nos anos 60. É, 70 já foi mais pulverizado, mas o Lauda, né? Cê, não, pra mim, para mim, é, é, é. Jack Stewart. É dia que também pega um pesado de 60. Prateleirinha né? um pouquinho abaixo, pra mim. Uhum. Eu tô falando o topo, o ah, cume ah. do Everest. Pra mim é Fanjo, Clark, Senna, Schumacher. Você tenta ninguém? Ninguém, ninguém. Ninguém nessa mesa prateleira. É. É Fanjo. Nem o Futebol. Vem. Não, é. o Emerson tá mais uma prateleira pra baixo, pra mim. Você acha? É, não, cara? vamos lá. É. Tu, vamos lá. Vamos lá. Primeiro lá em cima. Fangio, cume do Clark, Everest. Senna, Hamilton, eu vou te dar, Eu vou te dar o cume do Everest. Vai me dar o quê? Lembrando que. Quase perigosíssima! O alpinismo <laughs> é um esporte em que só o cu me interessa. Vou te dar o topo do Everest, o topo do K2, ligeiramente abaixo, e aí depois eu vou te dar o topo da Concágua. Tá. Que é o maior das Américas. Boa. É, aí é o que vem também. Na primeira prateleira pra mim, são cinco. Fândio, Clark, Senna, Schumacher e Hamilton. Essa, essa pra mim é a primeira prateleira. Aí você, ah, quem é o melhor? Se tu falar, cara. Fala um primeiro. Fala um primeiro. Fala um primeiro. Eu te falo um desses cinco, para mim. Quer que pega? Não, não. não. Schumacher. Não. Schumacher. Mas assim... É, é Talvez até, se eu tomar umas a mais, eu, eu mude de ideia para Fange. Uhum. Mas para mim, assim, se eu tiver que pegar um, é Schumacher. Mas, cara... Absolutamente questão de gosto, questão de. De, de época também, que se acompanhou mais? Pode não, não. Ser? Aco... não. Mano, eu acompanhei essa história de que nem a Ever ah, mesmo eu... como é que eu vou saber quem é David Bowie? Foi antes de eu nascer, seu cu. É, eu acompanhei <laughs> e vi, eu, vi todas tudo, as mano. corridas de todos esses caras. Mano. Todos os GPs que. Tem imagens, eu já vi alguma imagem então para algum tempo. Da época de cada um, o Schumacher foi o mais avassalador da época dele. Não, não, não. Para mim, esses cinco caras estão na mesma prateleira. Tá. E aí é teu gosto. Escolheu o Schumacher é gosto. Teu gosto, teu gosto. Eu escolhi porque amanhã eu posso mudar de ideia. Tá, tá? Entendi, Hoje entendi. Eu, te, eu te digo o Schumacher. A primeira prateleira para mim é essa. É a camiseta que põe. É, é. Aí, baseado nisso, esses caras eram consenso. Todos os demais caras que dividiam o grid com eles sabiam. Eu não consigo bater esse cara no mesmo carro. Não tem como. Esse cara tá acima. É, é, aí você tem uma segunda prateleira de caras monstruosos, mas que não são do nível desses. Que aí você pode botar o Prost, o Lauda, é, okay. o Nelson. É, Vettel. Alonso. Vettel eu mais para baixo. É, Alonso. Alonso. É, quem mais aí? Jack Stewart. Jack Stewart. É, Farina. É, aí não, e, não, é, esses é, caras aí não, dá, não dá muito, E né? outra, é. esses caras foram afofados pelo fangio Sim, Ninguém nos anos 50, o, o segundo maior piloto dos anos 50, se você usar esse critério que eu usei de é, opinião e respeito e intimidação dos seus pares, foi o Moss, é? Isso é, é, é que e nunca alguém, foi campeão, é, quatro é, vezes é visto. Fanjo é verdade, é mercedista. E aí tem uma terceira prateleira de caras também excepcionais. Você não foi um tetracampeão como o Vettel na segunda? Não, não. O Vettel ele é, é o, o, o Alonso sabe? Pergunta para o Hamilton quem é melhor, Vettel ou Alonso? Pergunta para o Alonso quem é melhor, Vettel ou Hamilton? Pergunta para o Vettel quem é melhor, Alonso? O Vettel, um dos motivos do Vettel ter se aposentado de forma, eu como ser humano para mim um dos maiores, talvez o maior. Que, que passou pela Fórmula 1 também é um, é um ser humano excepcional. É, mas o Vettel ele é um cara muito de bem com a vida, porque ele sabe que ele conseguiu até mais do que ele entre aspas mereceria, entendeu? É. O Vettel tem dois títulos que ele ganha em cima do Alonso, em, em, poderia ter ido. Assim como o, Alô, o Vettel é tetra e o Alonso é bi, poderia ser perfeitamente ser... Uhum. poderia ser o Alonso tetra e o Vettel Sim, bi, entendeu? O, o, muito da equipe ali. O também, resultado né? de campeonato é um negócio muito circunstancial porque não está todo mundo no mesmo carro, é. Pelo mesmo, por esse mesmo motivo. O Prost tem quatro títulos e eu coloco ele na eu não coloco ele na primeira prateleira, entendeu? Depois na segunda. É, coloco na segunda. Mas o problema problema é o Vettel ter quatro e não estar tá na segunda para mim na minha cabeça. Mas eu entendi o que você falou. Não, não mas é que as três prateleiras é, são, são aqui é sim, são sim, três sim. são próximas. três cumes de três montanhas muito altas, ah, entendeu? Uhum. Nessa última eu coloco o Vettel, o Emerson Fittipaldi. É, quem mais você falou Lauda O Lauda depois é... a segunda não não o Lauda não, eu bota na terceira, na terceira. É o Mansel não aí o Mansel é não não. Não, não não você não acha o Mansel brilhante nada não, não. era brilhante Mika Haki, mas nem... não tá o Mansel tá na mesma prateleira do Mica ah, tá. é, do do um ah, mais uma para baixo <laughs> é a última prateleira dessas é o pico da neblina o não Mika. é o topo do pico da neblina esses caras que foram campeões do mundo é, Alan Jones e Villeneuve, poderiam muito bem não ter sido James Hunt que é James Hunt, Villeneuve, Jenson Button, uh, é, Graham, Graham, Damon Hill, Grant Hill, Damon, não, Graham Hill não, o Grand estava acima. mas Graham. o Damon é, é, quer ver caras que são desse mesmo nível Nico poderosos. Rosberg, Nico Rosberg, é, um Marco Weber da vida poderia ter sido campeão do mundo, entendeu? Massa. Tá, tá na massa, entendeu? É. Tá na mesma. Alguns tiveram um pouco mais de sorte, foram campeões e outros não tiveram e não foram. Muito bom, Cassiano, muito bom, pô, foi... A gente pode fazer um outro só de Fórmula 1, que é o um negócio que... Também então, eu preciso estudar mais, porque assim, eu sou muito... Eu conheço, conheço não, né? Eu vivi, né? É, não é uma coisa que eu me dedique, me debruce ali, mas eu vivi muito intensamente de 86 a 2000, vai. O primeiro do Tchumaka foi 2000 na Ferrari? 2000. 2000, então, aquilo ali. é o Schumacher começou a ter uma a exercer uma dominância muito grande e eu tirei carta e já podia sair, já trabalhava, já tinha a própria vida, eu já, eu parei um pouco. Sim. As, as manhãs de domingo eram para dormir, mesmo. <laughs> Era para curar ressaca. É, eu era bancário, eu tava Sim. nem nem sabia que ia fazer jornalismo, mas enfim. Eu gosto desse período. Sim. Aliás, do Alan Jones ali para frente eu consegui eu, ver muita Eu falo coisa. com o, a, o Geraldo Rodrigues, né, empresário é. lendário do Tomislav. Fala. A única coisa mais legal que corrida de carro é abrir um vinho e falar de corrida de carro. <laughs> eu adoro fazer eu isso. Falei, assim. Falar de corrida de carro bebendo. E ó, muito obrigado. Aliás, mande o seu, suas Pô, redes, seu fazer. Jabá. Por favor, pelo amor de Deus, se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Passamos os 100 mil. Alô, YouTube, estou esperando a placa. Aliás, Douglas Dorta quer este, este boné com uma autografinho deixa eu, deixa eu, aqui eu, dentro. Eu, tem eu... caneta? Na, é, se você tiver uma, uma caneta Sakura prata, fica bonitão aqui na coisa. Mas você tem? Não tem. É, siga lá, está aqui o nosso logo do canal e tudo, youtube.com.br. Siga a @cascortes em todas as redes sociais aí. Instagram, TikTok, Instagram é muito bom, aliás. É. Quai, enfim. Tem Quai também. Tem Quai. Pô, meu Quai tava tá bom, tem 51 mil no meu Quai. Que Kwai. delícia! É... E, além disso, se você é daquele cara, a moda antiga, a gente começou aí semana passada. Essa semana vai ter uma matéria muito legal sobre a Driver Cup Top Speed. Lá eu tava nesse final de semana, domingo. Teve uma Lamborghini que deu 423 por hora, cara. Não, é... Esse evento é o mais legal do ano. É, é muito legal. Com todo o evento. respeito a todos os outros. Eu nunca tinha ido, é muito legal. Mas a gente está com uma editoria né de conteúdo automotivo no Brasil Journal, né? Que é o maior portal aí de mercado financeiro e, e economia do Brasil. Então também comece a procurar lá em Brasiljournal.com os nossos textos. Brasil Journal? O canal no YouTube, as nossas redes, Brasil Journal. De vez em quando pinga um VTzinho no AutoMais também e siga as categorias Esse que você vai fazer que... a Driver foi por? Foi pelo Brasil Journal. Brasil Journal. É. É, não, não faz E AutoMais? Ainda faz alguma coisa? Estamos é, esperando o AutoMais voltar para a TV, né? Ah. Tem alguns projetos bacanas lá do Marcelão. Talvez não voltar para a TV, mas algumas outras coisas que vão ser bem, bem diferentes no mercado e a gente está tá próximo ali. Maravilha, maravilha. Então é isso. Se vocês puderem seguir lá também, até para vocês saberem onde vão passar as corridas e acompanharem lá com o Luke... Luque Monteiro. Luque Monteiro, que narra a estocar agora lá na Bandeirantes. Por fora, eu sempre aplaudo. É. Traz o um Marceneiro. É. É. Ele que fala que traz o um Marceneiro para aumentar a estante, que vai ganhar um troféu. É, acho que Ele... é do Sérgio Maurício essa. Não não, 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 acho que é, é do, do Luke. Luke? É do... Eu acho que é do Luque. Se não for, Luke, me desculpe. E, e sigam tudo também do, do Cássio Cortes. E também sigam os nossos patrocinadores, arroba store. Eu falei que ia mandar às nove? Emoção, agora vou mandar às dez. Só hoje até a meia-noite. 15, eu disse 15% de desconto à vista, mais 5% do cupom Jana no Pix. E aqui você também pode achar a medida do seu carro, do pneu do seu carro, buscando pela placa dele. Olha que maravilha. Busca por veículo, por medida ou por placa. Tem para carro, tem para vans utilitários, caminhões, ônibus, moto, trator. Aqui eu não sei essa sigla, mas empilhadeiras. <laughs> bicicletas, implementos rodoviários, absolutamente tudo e também acessórios para carros e motos. No que, no o... que, no tocante aí ao o armazém <laughs> da cidade que meu pai cresceu, Estrela, o slogan era do papel higiênico ao trator. Tinha tudo. É isso aí. aí tem é tudo. isso aí. Na pneu história você tem do bico ali da câmara até o pneu da, da daquelas máquinas gigantescas da Volvo que fazem. Quer dizer, não sei se tem, não vou falar, porque pode parecer propaganda enganosa. Mas enfim, tem tudo o que você precisa para pneus aqui. Todas as medidas, todos os modelos, todas as utilizações estão aqui e até meia-noite com 15% de desconto à vista e mais 5% no cupom Jana. E se você tiver meio quebradinho, quiser parcelar, pode parcelar em 10 vezes sem juros e usar o cupom Jana para 5% também. Aqui você nunca perde. E acesse também no Instagram, arroba pneustore. Bom, Capim levou o Abarth. Uh, quem... quem levou o Fizzle? Quem levou o fiso? É, Do, o Dorta quer o seu, o seu boné. São Paulo é uma ação Leopoldo... <laughs> Olha o João Fusquini. São Paulo é uma São Leopoldo com grife yeah. e pullover. Abraço. O Fusquini está... é maravilhoso. Estou de, devendo muito... Ele está devendo uma visita ao, ao carro Cortes by é... Alô, João Delarco. Já chamo o João Fusquini aí para O Jason Vidiano Júnior, Você, a sua, a sua contribuição de R$ 109,90... Não está aparecendo em destaque também? Já passou o tempo, Jason, agora está só aparecendo a de 550. Mas muito obrigado de qualquer maneira. Você vai levar esse boné da F150. Não esqueça de mandar seu endereço para programa Aliás, os ganhadores daquela live que eu fiz com o Rodrigo com da Volkswagen, a gente não conseguiu mandar ainda, porque não, a gente faz o correio. Olha desculpa Não, a gente faz o correio toda segunda, na outra segunda, o motor. Ah, o Adriano Azevedo ah, tem uma boa aqui também, ó. É, será que o Verstappen chega no topo do Everest? Tá a caminho, Adriano Azevedo. Verstappen, ah, ele, a gente. Ele, ele vai fazer isso aí? Pra, não, não, tipo, ele já tá na segunda turma. Do, do, a gente não incluiu o Verstappen nessa. nessa na, no nosso escalonamento. Ah, o Verstappen? Ali. É. Ah, o Verstappen tem muito a provar. Ainda tem que parar de ser. O Verstappen, bobo. Tá pro, mas tá próximo da. É, Parece um tapado. Vai chegar reclamando. na primeira prateleira. esse bobo. É, eu acho bobo. E o. o, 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 o... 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 Bobo, Rogério <laughs> bobo. Bo so je... bobo, bobo. Jason Vidiano, manda lá para o programa roda arroba gmail.com. Que mais. Na segunda, quem mandou da Volkswagen? Me desconcentra todo. Estou te difícil. interrompendo muito. É, não, é, tá devolvendo, né? É... O rapaz quer fazer o correio, teve um probleminha com a motocicleta, enfim, não, não é da nossa conta, né? Mas enfim, ele não conseguiu fazer e nessa segunda foi feriado, os correios são feitos todas as segundas-feiras. Na próxima segunda eu encaminho tudo para as vossas residências, vocês já mandaram o e-mail lá. Então é isso aí, Cassião, vamos ver o segundo tempo do Coringão em algum lugar ou não? Vamos aí, né? Ó, oh, peça vamos, pro Cassio assinar o boné. Vai, vai rolar, Douglas D'Orto. Não, não, vai rolar. não, o Capim também, que ganhou o Zabart. Mas Capim, como é que vai fazer? Precisa de uma caneta colorida, cara. É? É. Como é que a gente faz, então? Ah, vamos... Você tem essa caneta? Aqui não, mas a gente providencia em breve. Deixa eu ver o embaixo, é amarelo? É, não, Eita, é, não, não dá. Isso é um drama. Enfim, vamos providenciar isso aí e vai chegar assinadinho na casa de vossas senhorias, porque eu vou comprar essa caneta e vou lá na sua casa e você assina <laughs> lá. Uma dedicatória tanto pro Capim quanto pro Douglas Dorta. E se você quiser também, Jason, é só pedir que a gente faz essa também. Fiquem bem... Até a próxima. Semana que vem. Acho que vai vir Oswaldo Ramos, da GWL. É, vamos é, tentar falar aí. É, da Great Wall Motors para é. esclarecer várias dúvidas para você, principalmente sobre pós-venda e sobre os planos futuros da marca que terá o SUV Tank, a Picap Pro Air e os três Aval que você já conhece. Cassião. Valeu demais. Sempre bom. Beijo na família, muito obrigado pela presença. Hoje vocês deram um show aqui, estou bem feliz. E Pavanzinho, apaga a luz, querido. Valeu de